Bom dia a todos. Hoje nós teremos uma palestra com a doutora Marta Maria Alves, com o tema Qual o papel dos profissionais de saúde no enfrentamento das violências? Sobre o currículo da doutora Marta, ela é graduada ela fez medicina preventiva e social pelo Instituto de Patologia Tropical e Saúde Coletiva da UFG, é especialista em medicina do trabalho pela Faculdade São Camilo, da Universidade de São Francisco, é membro do Núcleo de Vigilância de Violências e Promoção da Saúde na Secretaria Municipal de Saúde de Goiânia e tem um mestrado em saúde coletiva pela Unicamp. Gostaria de agradecer à senhora, doutora Marta, muito obrigado por ter aceitado o convite, por estar no nosso congresso. Agora a palavra é sua, pode apresentar. Muito obrigada. Bom dia a todas, a todos, a todes. Para mim é um grande prazer estar aqui com vocês. Eu fiz questão quando o Paulo Henrique me fez o convite, né? Porque eu acho muito importante nós que estamos na gestão, fazendo políticas públicas na Secretaria de Saúde, também sou do Hospital das Clínicas da UFG, ter esse contato direto com vocês, estudantes de medicina, porque eu sei a importância da gente estar tratando desse tema. Né, que é a questão da violência como um problema de saúde pública, que ainda temos aí muitos desafios em relação a como o profissional de saúde entende o seu papel e como ele deve agir. Tá? Então, parabéns a todos vocês, né, da comissão organizadora desse encontro, né? Eu vi que também é o primeiro encontro internacional, né, dos estudantes de medicina, né? Então, eu vou pedir licença para colocar aqui a apresentação, para a gente poder discorrer um pouco sobre essas discussões aí, com relação ao papel, né, do profissional de saúde. Jonathan, você está vendo a apresentação? Dá um feedback aí, por favor. Tá ok? Sim, doutora, tá ok. Tá. Então, quando nós falamos de violência, nós estamos trazendo aqui dois temas: as violências interpessoais e as violências autoprovocadas, aquela contra a própria pessoa, né? Não passou. Era aí que isso. Então, por que discutir violência, né, no curso de saúde pública? Por que que a violência é um problema de saúde? Quais as principais causas de morte da população brasileira? Não sei se vocês já tiveram curso de epidemiologia, se tiveram acesso, né? Se vocês têm ideia, o que é que mais mata, né, o brasileiro? O que é que mais mata a população de Goiás, né? Afunilando aqui para o nosso estado, né? Ou mesmo para a nossa cidade, Goiânia, tá? Então, quais as principais causas de morte na população geral? E quando a gente fala de principais causas de morte, né? Aqui nós temos um diagrama mostrando que os brasileiros morrem principalmente quando eu junto todo mundo, homens, mulheres, né? Crianças, adultos, idosos. Coloco todo mundo junto e faço a média, a principal causa de morte são as doenças do aparelho circulatório, tá? Que são infarto, insuficiências cardíacas, arritmias, o acidente vascular encefálico, é o principal grupo que mata a população brasileira. Em segundo lugar, né, em amarelas, neoplasia, que são os cânceres, pulmão, intestino, colo de útero, mama, próstata, e em terceiro, as causas externas. Então, esse grupo, causas externas, que eu quero aqui já chamar a atenção para vocês, né, para vocês entenderem, né, como que essa questão se torna um problema de saúde pública. Depois vem respiratório e as causas endócrinas. Isso quando eu pego a população geral. Né? Causas externas, o que é que está aí por trás dessas causas externas, né? Aí eu trago esse gráfico aqui, é um gráfico de óbitos da população do Brasil, mas esse aí está estratificado por faixa etária, tá? Então vocês veem aí, quando eu pego, né? Vocês viram quando eu junto todo mundo, primeiro lugar é cardiovascular. A causa externa está em terceiro, mas quando eu faço por grupo, né, aí em verde claro, quando eu pego de 1 ano de idade até 49 anos, isso é Brasil, mas isso se reproduz no, nos estados e nos municípios, a causa externa passa a ser a primeira causa de morte.
Então, vocês veem aí a gravidade, né, o impacto dessas causas externas em crianças, em jovens, em adultos jovens. E que causas externas são essas? Quando a gente, né, começa a abrir e conhecer um pouco mais, aí a gente tem aqui essas causas externas. Então, vocês veem aí, o que está em vermelho são as agressões. As agressões são os homicídios e os feminicídios. Então, vocês veem aí que até 9 anos é a terceira causa, de 10 anos passa a ser o que mais mata. Depois de 40 anos passa a ser a segunda causa. Quando eu pego o suicídio aí em amarelo, vocês veem que a partir de 10 anos de idade nós já temos suicídio, né? Criança se matando, adolescente se matando. E o trânsito, né, que é o azul, acidente de trânsito, a gente vê que ele está em segundo lugar ou em primeiro lugar. Então, alternando, né, as mortes violentas, ou ora por homicídio e feminicídio, ora acidente de trânsito. Aí, no meio disso, nós temos os afogamentos, as quedas, as queimaduras. Então, se vocês veem, se uma criança morre por causas externas, né, então isso tem toda uma desestruturação familiar. E aí, isso que eu trouxe, que parece muito chocante, e é chocante, a gente vê que isso é apenas a ponta do iceberg. A violência é um fenômeno muito mais complexo, tá? Ela tem múltiplas causas, ela tem correlação com toda a questão da nossa sociedade, das desigualdades, da exclusão social, com toda uma questão que implica na nossa cultura, tá? A cultura machista, a questão da cultura do ódio, da xenofobia, do racismo. E aquilo que nós vimos é só a ponta do iceberg, porque o fenômeno da violência, ele é muito mais complexo. Tá? Então, a morte ou a internação, que é a lesão grave, eu vi que vocês estão discutindo aí também essa questão do alto risco, né? Então, as lesões graves são as que geram as internações. Mas nós temos uma série de pessoas que sofrem violência no dia a dia, que sofrem violências psicológicas, que sofrem violência doméstica e que muitas vezes não chegam nos serviços de saúde, porque são violências crônicas, violências de repetição. Então, o problema é muito maior, né? Então, a violência, ela se torna um problema de saúde pública, ela é uma grave violação dos direitos humanos, ela tem múltiplas causas, está associada com as questões de gênero, tá? Quando a gente traz questões de gênero, toda essa questão do papel do homem e da mulher, aí entra a questão do machismo, toda a questão que implica na LGBTQI-fobia, né? Ela causa danos, tanto na saúde física, cortes, fraturas, traumatismos cranianos, né? Mas também na questão psíquica, transtornos mentais, depressão, tentativa de suicídio, incapacidades, né? Muitas vezes as pessoas ficam com sequelas, por exemplo, uma lesão de coluna por um acidente de trânsito, por uma bala perdida. Então, ela dá muitas lesões incapacitantes, invalidez, suicídio, homicídio, feminicídio. Então, vocês veem que o impacto é muito grande no adoecimento da pessoa. E isso chega no serviço de saúde. Então, o impacto não é só na emergência, em função de lesões graves, né? Mas é também lá na estratégia de saúde da família, é lá no centro de saúde, é lá nos ambulatórios, no centro de especialidades. Então, ela chega em todos os lugares. Por isso que a gente precisa estar discutindo com vocês e sensibilizando para a importância de que nós temos que identificar uma vítima de violência, identificar sinais, sintomas para poder fazer uma conduta adequada dentro de uma rede de saúde, tá? Tem esse dado da Organização Mundial de Saúde que uma em cada três mulheres é agredida, abusada ou sofre violência sexual. Tá? E o principal autor da violência contra as mulheres é o companheiro, é o marido, é o namorado. Tá? Então, esse é um relatório da Organização Mundial de Saúde. Então, a gente precisa quebrar esse ciclo de violência e nós, profissionais de saúde, né, vocês, futuro médico, mas vocês, enquanto acadêmicos, vocês podem já começarem a identificar situações de violência, independente de estar fazendo a pediatria ou se estar na cardiologia, porque muitas vezes a pessoa vai procurar um serviço de saúde por um problema que a pressão
Tá alta, pressão tá alterada. Mas aí, durante ali a conversa, anamnese, exame físico, a mulher pode revelar para vocês que ela foi agredida, que ela sofreu um estupro, né? Que ela anda muito nervosa, por isso a pressão tá alterando. Então, aí a gente tem que acolher essa pessoa e fazer o que eu vou mostrar mais adiante, tá? Então, a violência contra a mulher, mas também contra a criança, adolescente, né, contra a pessoa idosa, contra as pessoas adultas, ela causa danos à saúde física, à psíquica, incapacidez, suicídio, homicídio, como eu falei, mas o estupro é a principal causa de estresse pós-traumático, tá? Então, isso daqui, gente, é tão grave que às vezes a menina é estuprada, né, pelo pai. Né, os principais autores de violência contra crianças são pais. Então, às vezes, esse estupro ocorre ali por volta de 5 anos, 6 anos, e aquilo às vezes gera tanto transtorno para ela, tanto sofrimento psíquico. Às vezes, ela não consegue, ao longo da vida adulta, ter um relacionamento, não consegue, às vezes, ter filho, porque às vezes o simples toque de uma pessoa nela faz ela reviver e voltar aquilo tudo que ela sentiu, que ela passou, né? É como se fossem flashes, tá? Então, é o que a gente chama do estresse pós-traumático. Então, nós, profissionais de saúde, temos que estar alerta para isso, porque ela precisa de um acompanhamento psicológico, um acompanhamento psicoterápico, numa unidade de saúde mental, num centro de atenção psicossocial. Esse estresse, ele se compara àqueles estresses que tem, às vezes, soldados que voltam da guerra, né? Ou mesmo desastres naturais, como tsunami, como terremotos. Então, é algo que pode dar lesão para o resto da vida. E a gente que acompanha vítimas de violência, a gente tem verificado isso, acompanhado, e muitas pessoas não conseguem superar, muitas mulheres não conseguem superar e se matam, tá? Então, é um grave problema, tá? Então, a violência se tornou um problema de saúde pública e nós, profissionais de saúde, seja no serviço público, seja no serviço privado, a gente tem que estar atento a todas essas situações para a gente poder agir para salvar essa pessoa, tá? E com a violência, a prevenção, o nosso agir, não é uma vacina. Nós não estamos aqui falando de uma doença infecciosa, é uma doença social, né? Então, o que que nós vamos fazer? Essa definição da Organização Mundial de Saúde, então, ela define a violência, que é o uso da força física real ou não, tá? Real ou não. Por quê? Porque eu posso usar a força física, por exemplo, um adulto bater numa criança, você tem ali, né, uma toda a desproporcionalidade entre corpo, né, e toda essa questão da ascendência do adulto sobre a criança. Mas eu posso ter um poder que não é o poder da força física, mas ele é o poder real, uma ameaça. Por exemplo, o patrão assediar a mulher, né, assédio sexual, assédio moral, ameaçando, né, uma demissão. Então, algo que é o poder ou ameaça. Então, pode ser a violência contra mim, né, contra si mesmo, que aí são as violências que a gente chama autoprovocadas. Nesse caso, nós temos as tentativas de suicídio e as automutilações. Inclusive, automutilações têm aumentado muito entre adolescentes. A gente está com a sociedade adoecida e nós precisamos alertar e fazer a prevenção. Mas pode ser entre as pessoas, pode ser a violência intrafamiliar, a violência na escola, né? E ela pode ou não gerar aquilo que eu falei, a lesão, a morte, o dano psicológico, a deficiência de desenvolvimento, por exemplo, crianças com atraso escolar, crianças que às vezes não têm controle de esfíncter e faz xixi na cama, porque às vezes está sendo abusado, está sofrendo violência dentro de casa. Então, precisa fazer uma boa anamnese. Então, qual é o papel da atenção primária, da estratégia da família, mas também da atenção secundária e terciária? Não sei se vocês sabem, a atenção secundária é onde a gente tem as especialidades. É o nível de complexidade onde a gente tem, por exemplo, as maternidades, os CAPs. A terciária são os hospitais. Então, a gente tem o primário, né? Que é o centro de saúde, a secundária e a terciária. Então, cada um desses níveis, o profissional de saúde tem um papel para atuar, tá? E nós trabalhamos vigiando, vigiar é a gente
conhecer, né, produzir estatística. A gente trabalha com a prevenção, que são as campanhas, com o cuidado. O cuidado é o que a gente faz na nossa prática clínica, no consultório, na emergência, seja numa UPA, seja no pronto-socorro, seja num consultório privado, tá? E promovendo saúde por meio de uma articulação em rede. Então, dentro disso, nós temos o nosso papel, aonde a gente estiver, se for na epidemiologia, né, ou se for numa unidade de saúde, então a gente tem que estar fazendo todo esse trabalho de capacitação, avaliação, comunicando, né, fazendo muitas campanhas e advogando aí na defesa desse tema, seja na Câmara dos Vereadores, seja na Associação de Bairros, seja numa escola, numa empresa, trazendo essas informações para a gente tentar quebrar essa cultura de violência. Nós temos vários marcos do Ministério da Saúde, tá, que traz as diretrizes para os municípios, para os profissionais trabalharem. Então, só para deixar registrado aqui para vocês, tá? Aqui, por que vigiar, né? Então, nós temos aí algumas leis que falam que nós, profissionais de saúde, temos que fazer a notificação compulsória de violência. Então, não é uma escolha, é compulsório. Se eu atendi uma criança e suspeitei que essa criança foi abusada ou sofreu violência física, eu tenho que fazer a notificação. A mesma coisa para violência contra a mulher, para violência contra idosos e idosas e para pessoas com deficiência. Então, nós temos leis que obrigam a notificar. A gente tem uma ficha, não sei se vocês já conhecem essa ficha, tá? Mas eu posso depois repassar, né, para o Paulo Henrique, para ele repassar para vocês, ou então vocês vão lá no Google, escrevem ficha de notificação compulsória de violência, ela aparece, tá? Então, o que, que a gente notifica, tá? Com essa ficha, a gente caracteriza o tipo de violência, a suspeita, né, quem é o provável autor da violência, aonde a violência ocorreu, e a gente caracteriza a vítima. Então, essas informações são fundamentais para a gente ter estatística, para ver se a gente precisa de mais serviço de saúde, se precisa de um centro de referência para prevenir hepatite B, hepatite C, que é fruto, às vezes, do estupro. Eu preciso, então, conhecer minha realidade do município. Então, o profissional notifique, essas informações vão para a epidemiologia. Ela serve para a gente fazer políticas públicas, mas serve também para a gente desencadear um cuidado com essa pessoa que a gente atendeu. Então, ela tem, né, uma série de perguntas que a gente não vai dar agora detalhar, mas caracteriza o tipo de violência, qual o meio de violência que foi usado e quem é o provável autor da violência. Então, a gente pode notificar a violência física, que é tapa, chute, murro, a violência sexual, a psicológica, a negligência ou abandono, a violência financeira, tá? Tráfico de pessoas, o trabalho infantil, a violência por intervenção legal, que é aquela violência pelo abuso da polícia, de um agente de segurança pública, a tortura. Então, vocês veem que é bem ampla a ficha, tá? Então, a gente identificar essas situações de violência, tá? É um passo fundamental para prevenir. Seja exploração sexual, seja estupro, tá? Seja o assédio sexual, seja a violência física, seja a moral. Então, é fundamental conhecer, porque se a gente conhecer, a gente consegue acionar uma série de instâncias de proteção, como é o Conselho Tutelar, como é o Ministério Público, como é a Defensoria Pública. Porque se for o caso, a criança que está sofrendo violência, tá? E isso está na Constituição Federal, isso está no Estatuto da Criança e do Adolescente, os pais podem perder o pátrio poder se essa criança estiver sofrendo violência dentro de casa com risco de morte. Então, essa criança pode ir para uma casa-abrigo, pode ir para uma família substitutiva, até que a situação se resolva. Então, nós temos aí, né, dentro que nós fazemos algumas campanhas, o 18 de maio para prevenir as violências sexuais contra criança e adolescente, o 26 de junho para prevenir violência física, castigos físicos, cruéis e degradantes. Então, a gente faz muita campanha, a gente trabalha sensibilizando a sociedade para romper com a naturalização da violência. Então, bater não é método pedagógico, bater é um ato violento. E a gente precisa ensinar os pais, os cuidadores, os professores, né, quem cuida de criança em creche,
né, a como lidar com criança, com a birra, com choro, sem ter que usar o uso da violência. O trabalho com a escola é fundamental. Na escola a gente pode prevenir não só o bullying, a violência dentro da escola, mas também trabalhar com os pais para prevenir a violência intrafamiliar. Trabalhar promovendo aí cultura de paz por meio de jogos, de dinâmicas, tá? Então, o nosso trabalho todo, ele é em rede. Nós sozinhos não temos uma atuação muito limitada. Quando eu atendo uma vítima de violência, eu posso atender uma pessoa que sofreu um estupro, fazer anticoncepção de emergência, se essa for uma mulher em idade fértil, para prevenir uma gravidez fruto de um estupro. Eu posso encaminhar essa pessoa para fazer quimioprofilaxia para hepatite B, C, se ela foi estuprada. Fazer o aborto previsto em lei no caso de estupro. No caso da violência física, né, ela sofreu um ferimento por arma branca, fazer a sutura, ou se foi, enfim, fazer os cuidados lá, uma suspeita de fratura, eu vou fazer o que tem que fazer, fazer um raio-x, colocar um gesso. Mas a gente, para romper o ciclo, além de fazer esse cuidado em saúde, que é feito no hospital, que é feito no pronto-socorro, que é feito no centro de saúde, além de fazer o cuidado com a vítima, a gente tem que encaminhar para a rede. Então, é isso que a ficha desencadeia, um cuidado em rede. Porque a gente aciona o Conselho Tutelar, aciona o Ministério Público, para poder intervir naquela situação, para quebrar o ciclo de violência. Porque senão a gente cuida ali da mulher e da criança, ela volta para casa e continua apanhando. Então a gente não quebra o ciclo da violência. Então, para isso, a gente precisa trabalhar em rede, tá? De uma forma que seja um trabalho multiprofissional, interdisciplinar, né? Intersetorial. Então, vocês veem aí que não é só a saúde, tá? Então, vocês podem perguntar, doutora Marta, mas como que é essa história em rede? É lá na unidade de saúde, por exemplo, a equipe de saúde da família, trabalhar com a escola, trabalhar com o CREAS, que é o Centro de Referência da Assistência Social, ou CRAS, né? E nós, na gestão, a gente, quando é necessário, a gente aciona o Ministério Público, a gente aciona a delegacia, se for necessário. Lá na UPA, se tiver uma mulher que sofreu um ferimento de arma de fogo, tem risco de morte, então os profissionais vão cuidar em saúde, se for necessário, vão encaminhar para um hospital de grande porte de urgência, né, que é alta complexidade, mas tem que avisar a Patrulha Maria da Penha. Isso é o trabalho em rede, tá? Então a gente tem vários organismos que a gente trabalha. Então, trabalhar na saúde, com o tema da violência, é a gente cuidar da vítima, mas trabalhar também prevenindo outras violências, fazendo aí a notificação de violência. Então, nós precisamos fazer um acolhimento, sem julgamento de valor, sem discriminar a vítima, sem ficar perguntando: ah, mas o que que você estava fazendo? Que roupa você estava? Né? A gente tem que acolher, tem que cuidar de forma humana, né? Fazendo um vínculo com responsabilização, com comprometimento, fazendo uma boa anamnese, um exame físico, fazendo a notificação compulsória e comunicando, né, para as autoridades, se for necessário, de acordo com o que está na lei, e encaminhando essa pessoa que sofreu a violência para esse segmento de forma intersetorial dentro da rede. Então, nós temos já os fluxos estabelecidos, tá? Então, a notificação de violência, ela não é denúncia. Notificação faz parte do cuidado em saúde. E tem esses três objetivos: dar visibilidade ao problema, porque eu consigo fazer as estatísticas, faz parte do cuidado em saúde, tá? Durante o atendimento, depois que acaba o atendimento, se eu suspeitei que tem violência, eu não preciso ter a confirmação. Nós não somos polícia, nós somos profissionais de saúde, cuidadores, a gente trabalha com suspeita, e por meio dessa notificação desencadeia aí um trabalho em rede com os outros setores, né? Assistência social, educação, conselhos tutelares e outros. E tem essa cartilha aí que vocês podem acessar na internet. Então, a notificação é instrumento de proteção, de cuidado, de garantia de direitos humanos. Então, eu queria deixar essa mensagem final: vamos notificar a violência quando a gente tiver suspeita. Tem esse vídeo aí que também fala mais sobre essa questão da violência. E nós precisamos, para prevenir, romper com essa cultura de machismo.
Nós não podemos alimentar. Então, quando vocês às vezes fazem brincadeiras, né? Mas sua namorada está te chifrando, né? Vocês estão incentivando a cultura da violência. Vocês estão estimulando a cultura do estupro, tá? Vocês estão estimulando o machismo. Quando vocês falam assim, oh, mas você é bichinha, né? Você é gay. Vocês estão estimulando a homofobia, tá? A lesbofobia. Então, para a gente trabalhar na prevenção, na cultura de paz e não violência, nós precisamos começar a trabalhar por nós. Então, eu queria deixar essa mensagem final, vocês que são acadêmicos de medicina, tá? Vamos nos vigiar. Às vezes a pessoa fala, ah, eu não sou racista, mas o comportamento é racista, as falas são racistas, né? Ah, aquela pessoa escurinha, né, fez isso é discriminação, isso é violência, e violência é crime, tá? Então, para trabalhar na cultura de paz, a gente precisa ter amorosidade, respeito com o outro, respeito às diferenças sexuais, às diferenças de classe, né, de etnia, de cor da pele, tá? Então é trabalhar com respeito, com amor, com os usuários, né? Que a gente atende usuárias, mas também com nós, colegas, entre vocês, com os amigos, com os familiares, tá? Então, por uma cultura de paz e não violência. E aí eu finalizo trazendo que a paz é o caminho, tá? E a paz se faz no dia a dia, no cotidiano, né? Das nossas relações pessoais, tá? Então é isso, muito obrigada. Jonathan, não sei se tem tempo aí para alguma pergunta. Breno está aí também, João Vitor, que eu estou vendo, Paulo Henrique, enfim. Tá mais? Se tiver alguma pergunta. Oi, doutor, no chat Tempo esgotou? da pressão, Aham. Uhum. disse que a notificação não é denúncia, né? Isso. Então, qual seria o passo para fazer a denúncia? Seria a vítima que faria depois? Denúncia, se quiserem fazer denúncia, primeiro, a vítima para fazer a denúncia é na delegacia, tá? Isso é denúncia, e abrir um boletim de ocorrência. No caso nosso, profissional de saúde, então, esse é um instrumento de saúde. Igual a gente notifica algumas doenças transmissíveis, porque precisa acionar a vigilância epidemiológica para fazer ações de controle, para aquela doença não esparramar, não virar um surto, né? No caso de meningite, febre amarela, dengue, COVID, né? A denúncia, vocês podem fazer na delegacia, no caso a vítima, procurar a delegacia. No caso da criança, se fala assim, a criança não vai na delegacia. Mas quando a gente notifica, faz essa notificação, é obrigatório a gente comunicar o conselho tutelar por um telefone. O conselho tutelar que vai acionar a família, se for preciso, vai acionar a delegacia, tá? Então, no caso, a vítimas adultas é na delegacia a denúncia. No caso de criança, pelo Estatuto da Criança, a gente avisa o conselho tutelar e o conselho tutelar, se for preciso, faz a denúncia, tá? Para a delegacia. Mas nós temos dois canais de denúncia que vocês podem utilizar, inclusive de forma anônima. O Disque 100, tá? E o Disque 180. A ligação é gratuita, vocês não precisam se identificar. Então, se vocês, por exemplo, acordarem, vocês moram no prédio, vocês escutam a criança gritando, apanhando, vocês podem discar no Disque 100. É o Disque Direitos Humanos para denunciar violências contra crianças, contra idosos, contra as mulheres, contra a população LGBTQIA+. Disque 100. Se for contra mulheres, Disque 180. Tá? Se escutar a mulher apanhando, viram a mulher apanhando, pode denunciar, tá? Aí sim é denúncia, tá? Então, denúncia ou é na delegacia, a vítima, ou então vocês podem fazê-lo pelo Disque 100 ou Disque 180. Entendi, Mais doutora. alguma, Jonathan? Essa era a única dúvida que colocaram. Queria agradecer à Excelente. senhora. Muito obrigado por essa excelente aula. Eu adorei. Que Foi bom. muito bom ter a senhora no nosso congresso.
Eu agradeço muito. Muito obrigado. Eu agradeço demais. Parabéns pelo congresso. Eu participei de todos os ECANs da minha época, ECEM, a gente chamava, e é uma grande oportunidade para vocês de aprendizado, de troca, de conhecimento, com essa riqueza toda que a gente tem pelo Brasil, né? Com as diferenças regionais e toda a questão do conhecimento local. Então, parabéns, bom congresso para vocês e muito obrigada pelo convite. Siga à disposição se precisarem aprofundar em outros momentos, Paulo Henrique tem meu contato, tá bom? Então, um beijo para vocês, bom congresso. Obrigado, parabéns. Doutora. Obrigada, para quem está no site da transmissão, tá. Para quem está no site da transmissão, a gente encerra essa palestra e a próxima vai começar a seguir, 9h35. Obrigada. Beijo. Até mais. Tchau. Bom dia, pessoal. Dando continuidade, então, é com muito prazer que a gente vai receber agora o Dr. Breno Faria. Ele possui graduação em Medicina pela Faculdade de Medicina de Petrópolis, residência médica em Pediatria pela Universidade Federal de Goiás, título de especialista em reumatologia pela Sociedade Brasileira de Reumatologia. Ele é ex-fellow researcher da Universidade da Pensilvânia, professor da Faculdade de Medicina da UFG, tem mestrado em Medicina Tropical pelo IPTESP-UFG, é doutorando em Ciências da Saúde pela UFG. Doutor Breno, a gente agradece imensamente o senhor pela sua disponibilidade, pela sua palestra. Pode ficar à vontade, estamos ansiosos, boa palestra. Muito obrigado, a minha internet está um pouquinho instável aqui, eu não estou em Goiânia, mas é um prazer, espero que a internet sustente, espero que vocês estejam me ouvindo bem, estão ouvindo bem? Estamos, então, tá. Muito bem. Ok, então, muito obrigado, eu que agradeço pelo convite, pela honra de estar aqui dividindo com vocês o nosso conhecimento e transmitindo um pouco de uma doença, de uma área da medicina que é muito pouco conhecida, que é, na verdade, a reumatologia pediátrica, né? Os conceitos junto à população leiga é de criança não tem reumatismo, né? E essa não é uma verdade. Continua me ouvindo, João Vitor? Estamos ouvindo. Sim, porque aparecem duas telas minhas, mas tudo bem. Vou, então, iniciar um compartilhamento de tela. Vocês estão vendo a minha tela? Estamos sim, doutor. Ah, então tá, ótimo. Muito bem. Durante um certo tempo eu vou deixar de vê-los. Né? Bom, muito bem. Então, nós vamos falar sobre os aspectos singulares das doenças reumatológicas na pediatria. O que, que é que a reumatologia difere da reumatologia pediátrica, não é? Onde é que essa diferença aparece, tá bom? E eu costumo sempre ilustrar com esse exemplo aqui da borboleta, porque tão diferente da borboleta e são os seres que são as doenças reumatológicas pediátricas, as doenças reumatológicas adultos. Então, vou mostrar, exemplo, a AIJ, que é artrite reumatóide, não é artrite do jovem. Não é a AR do J, é a IJ mesmo, com que é o símbolo que a doença da faixa
Agora voltou, doutor. Pode ficar à vontade. Então tá, obrigado. Então não há nenhum conflito de interesse nessa palestra, zero. E o plano de nossa aula, então, vai ser esse aqui, né? Vamos falar sobre os aspectos singulares das doenças patológicas na pediatria. E o plano de aula será esse. Nós vamos abordar o conhecimento da população médica e leiga, de modo geral. Depois vamos ver o que há diferente na abordagem propedêutica, tanto clínica quanto complementar, como elas se diferem. Depois, exemplos de doenças exclusivas da infância. Vamos dar exemplos de manifestações de doenças que ocorrem na infância e na vida adulta, mas que são predominantes ou exclusivas na infância. Vamos dizer como o diagnóstico diferencial é diferente na pediatria e que desafio é para um reumatologista adulto trabalhar com pediatria, porque o diagnóstico diferencial é completamente diferente, não é? É muito diferente mesmo. Depois, vamos fazer uma diferenciação aqui do manejo terapêutico na pediatria, né? E é mais um desafio ainda para a especialidade de adulto lidar com uma criança, porque o tratamento medicamentoso é diferente e porque o apoio disciplinar deve ser diferente também. Vamos lá? Então, crianças e adolescentes podem ter artrite. Então, voltando ao nosso plano de aula, vamos falar sobre o conhecimento da população médica e leiga em geral. E vamos dizer que crianças e adolescentes podem ter artrite. Esse é o conceito principal que a gente tem que difundir no meio médico e no meio médico, até médicos que desconhecem isso, né? E especialmente antigos, né? Porque a reumatologia pediátrica se tornou uma especialidade no fim dos 70. Então, os médicos mais antigos já não têm a ideia de que existe um profissional ligado à reumatologia pediátrica, né? Eu sou reumatologista, sou consultório, atendo tanto adulto quanto criança. Então, eu convivi na minha formação com congressos de reumatologia e congressos de pediatria, onde as pessoas não tinham ainda o conceito formado de um reumatologista que trabalhasse na área pediátrica, né? E a gente tem que difundir esse conceito. Crianças e adolescentes podem sim ter artrite, doença reumatológica. E a gente vê como o mundo tem evoluído, né? Até o Drauzio Varella teve, durante uma oportunidade, falando sobre isso, né? Lá em 2019, revisado em agosto de 2020, publicação dele, né? Artigos na imprensa geral falando febre reumática ou reumatismo infeccioso, né? Isso aqui é uma doença que ocorre exclusivamente na infância. Campanhas como a Sociedade Brasileira de Pediatria fez, meu filho tem artrite, um guia para famílias, dizendo, ou seja, chamando a atenção para o fato de que crianças podem sim ter artrite. Campanhas no YouTube, de um modo geral, olha lá, crianças também podem ter artrite, entendendo como a doença manifesta na família, que é uma manifestação da Sociedade Brasileira de Pediatria também, né? E, dando continuidade, quais são os profissionais que estão relacionados e que podem ser responsáveis no tratamento e no manejo, na conduta dessas crianças, né? Bom, primeiro é o reumatologista pediátrico. Mas na ausência do reumatologista pediátrico, vocês verem, em Goiânia temos dois profissionais. E aqui no Centro-Oeste nós temos três ou quatro, né? Para atender um monte de estado do Norte, e quem fez já passou, alguns de vocês já passaram por ambulatório comigo, né? Ou já passaram na enfermaria comigo, e viram qual a dificuldade que a gente tem de encontrar profissionais assim, né? Então, muitas vezes, quem vai dar o manejo desse paciente é o pediatra ou o reumatologista, que existe em maior número. E o manejo, ele pode chegar inicialmente, esse paciente geralmente chega ao ortopedista, ao infectologista, ao hematologista, ao dermatologista, porque as manifestações das doenças reumatológicas, elas são sistêmicas, né? E enquanto na maioria das outras doenças nós dizemos, nós temos uma topografia muito bem definida. Então, se vocês chegarem para a mãe de vocês, para o pai de vocês, que não seja médico, né, para namorada, para quem for, um amigo, vocês falam assim: com o que que trabalha o ortopedista? O cara, pô, com osso, tá, legal. E o neurologista? Ah, com sistema nervoso central, né, cabeça, medula, sistema nervoso, né? E o cardiologista, com coração e tal. E o reumatologista? A maioria vai dizer assim: com articulação, tá, mas lúpus.
que dá crise convulsiva, que dá pancitopenia, que dá inúmeras coisas, né? Que dá manifestação cutânea, né? Raspalar, manifestações liquenoides, que pode dar mononeurite. Enfim, nós tratamos de doenças autoimunes e do tecido conjuntivo. É um conceito difícil de passar para a população de um modo geral, né? Então, é por isso que muitas vezes, por essas múltiplas manifestações sistêmicas que a doença tem, que o paciente de reumatologia pediátrica chega através desses profissionais e precisa do apoio desses profissionais também. Hematologista, dermatologista, oftalmologista e outros mais. Vamos falar agora das doenças exclusivas da reumatologia pediátrica que só acometem na infância. Então, olha o conceito. Nós passamos de uma ideia de que criança não tinha artrite para agora estarmos apresentando para vocês que tem doenças que não só a criança tem, mas que só na faixa etária pediátrica. Tá? E aí nós temos as vasculites, como a púrpura de Roche online, Kawasaki, algumas artrites reativas, especialmente as pós-colites. Eu coloco aqui a febre reumática, porque, como artrite reativa, porque na sua manifestação articular, ela entra no conceito de uma artrite reativa, porque ela é deflagrada por um agente infeccioso que não está presente no site, ou seja, no sítio da articulação, né? Então, como artrite, é uma doença de manifestações sistêmicas, né? Da cardite, da coreia, ou seja, manifestação do sistema nervoso central, enfim. Mas a febre reumática é uma exclusiva da faixa etária pediátrica. O lúpus neonatal, que não é o lúpus do jovem, é completamente diferente, tá? A IJ, né? Que é a artrite idiopática juvenil, a antiga ARJ, artrite reumatoide juvenil, a dor do crescimento e algumas lesões por esforço repetido peculiares. E a gente vai falar sobre cada uma delas rapidamente. Então, primeiro, sobre as vasculites, nós temos a púrpura de Roche online, que foi descrita por dois senhores, mais ou menos no mesmo tempo, né? Um nasceu em 1820, morreu em 1910, e um em 1793, morreu em 1864. Mas a púrpura de Roche online é uma vasculite que atinge principalmente pré-escolares, né, e escolares, e que é uma vasculite ascendente. Ela pega mais membros inferiores, até nádega, costuma ter uma evolução muito boa, a não ser quando atinge o rim, e o faz em 10, 15, 20%, de 10 a 20% dos casos. Nesse caso, ela simula uma vasculite por IgA no rim, um benefício de depósito de IgA. Assim ela é conduzida, né? E a complicação mais importante que ela pode dar. Nós temos aqui a doença de Kawasaki, que é uma outra vasculite. Esse é o senhor Kawasaki, que morreu agora recente, né? Em 10 de junho de 2020, com 95 anos. E esse senhorzinho aqui, ó, que tem o nome da moto, ele que descreveu essa doença que está à direita, que é Kawasaki, que atinge especialmente crianças, não é? Numa fase muito tenra da vida. Então, são crianças ali, especialmente no primeiro ao terceiro ano de vida, que apresentam Kawasaki, que é uma vasculite caracterizada por um exantema macropapular difuso, né? Uma descamação de palmas e plantas, respectivamente, evidente, de mãos e pés, mas ela é tardia, manifestação tardia. No início da doença, a gente tem um exantema macropapular difuso, uma hiperemia conjuntival, manifestações orais de queilite ou de descamação labial, a língua em framboesa, que é tão característica, que não está aqui ilustrada, mas essas são as manifestações orais, queilite, descamação ou em framboesa, e uma linfadenomegalia cervical gigante, né? Compondo assim o quadro florido. Nem sempre ela aparece assim. Você tem os Kawasaki prováveis, né? Os possíveis e os definitivos, mas essa seria a forma clássica definitiva que Kawasaki, esse senhorzinho aqui, ó, descreveu. E que infelizmente perdemos aos 95 anos, há 2 anos, há 1 ano atrás, né? 1 ano e meio atrás. Vamos lá? Então temos as artrites reativas também, né?
Então, nós falamos aqui das vasculites, agora as artrites reativas. As artrites de pós-colite acometem as crianças, enquanto a artrite reativa pós-clamídia, na infecção sexual, doença sexual transmissível, acomete os adultos, as enterobactérias acometem as crianças e adolescentes, que ainda não foram expostos, evidentemente, à atividade sexual. Então, numa revisão sistemática feita em Baltimore por Adin e colegas, e publicado em 2013, está um pouquinho antigo, mas a prevalência permanece a mesma, eles identificaram, pegaram crianças com artrite reativa e os agentes respectivos dessa artrite reativa. Então, os principais agentes foram Campylobacter, Salmonella e Shigella, ou seja, patógenos invasivos, e a incidência anual é de respectivamente 9, 12 e 12 por mil, respectivamente, de Campylobacter, Salmonella e Shigella, mostrando o quanto as enterobactérias são importantes e são prevalentes e incidentes, né, em crianças e adolescentes. Né? E difere do adulto. Olha só, por quê? Porque não é pós-clamídia, é pós uma enterobacteriose. Tá bom? E febre reumática, que eu estou colocando aqui no capítulo das artrites reativas, mas chamando a atenção para o fato de que não é uma artrite só, uma doença sistêmica, mas no conceito de artrite, o componente articular da doença pode sim ser explicado pelo mesmo meio de uma artrite reativa, mas a febre reumática é exclusiva de criança. Né? Nós publicamos, inclusive, houve uma revisão em 2015 e em 2016, nós e uma ex-residente do nosso serviço, a doutora Aline e o doutor Nils, publicamos na Revista Brasileira de Reumatologia uma revisão à luz do que fez a última revisão da American Heart Association de 2015, mudando em muito, muitas coisas que estavam sendo, que estavam precisando de serem mudadas também no diagnóstico. Vale a pena rever, viu? Quem não reviu desde 2015, vale a pena rever, mudou muito os critérios diagnósticos, a divisão de população de alto risco para risco baixo e moderado, há também a inclusão de possibilidade de diagnosticar reincidências, antes de onde era só para o primeiro acometimento de febre reumática, agora reincidência também, enfim, admitiu-se a ultrassonografia, né, ou seja, a ecocardiografia, como ponto também, né, e não só a existência de um sopro, se você não escutar o sopro, mas houver evidência ecocardiográfica, considera-se como ponto. Então, muita coisa mudou, é importante dar uma revisada. E temos também outra doença, que é o lúpus neonatal. Né? Ele não é o lúpus que ocorre, o lúpus do adulto que ocorre na infância, ele existe, é frequente, temos vários pacientes que acompanhamos, né, inúmeros pacientes, quem passou pelo ambulatório de enfermaria sabe disso, né? Não, mas o lúpus neonatal não é o lúpus do RN. O que é o lúpus neonatal? Normalmente ele vem de mãe, chamou-se assim, porque era um dos anticorpos prevalentes no lúpus é o anti-RO, né? O anti-SSA. E o anti-RO é transmitido, por ser uma IgM, ele é transmitido transplacentariamente para o feto, e o feto nasce com o anti-RO e há a presença do anti-RO nessas lesões. Então, o lúpus neonatal tem esse aspecto, né? Os principais órgãos atingidos são o fígado, dando hepatomegalia revertida funcionalmente, ele reverte funcionalmente. Essa fotossensibilidade, você veja, essas lesões aqui que esse bebê, que esse neném apresenta, em áreas fotoexpostas. Então, muito cuidado quando a gente coloca uma criança de lúpus neonatal em fototerapia. Né? A gente tem que chamar atenção e prestar atenção nisso. Né? E o principal problema, a hepatomegalia e lesões cutâneas, que são reversíveis, normal, é o bloqueio total dos batimentos cardíacos, né? Então, essa criança pode sim ser uma criança que precise de uma instalação precoce de um marcapasso,
Tá? Então, muito cuidado, essas crianças, filhas de mães lúpicas, que tenham o antirropositivo, vejam só, que tenham o antirropositivo, tem muita mãe que não tem, devem fazer perfis biofísicos fetais com mais frequência, deve ser uma conceituada como uma gravidez de alto risco e deve ser acompanhado, o reumatologista deve acompanhar muito próximo ao gineco e ter um cardiologista ali. Está vendo como a abordagem é multidisciplinar? Então, isso é muito importante. Vocês continuam me ouvindo? Sim, continuamos sim, doutor. Ok, João Pedro. Obrigado. Porque eu não vos vejo, então, de vez em quando eu pergunto. Se quiserem perguntar também, fiquem tranquilos ou anotem aí, deixem para o final, para mim tanto faz, tá? Então, continuando nas doenças exclusivas da faixa etária pediátrica, nós temos a AIJ, que desde 2002, se eu não me engano, deixou-se de chamar artrite reumatoide juvenil e, por um consenso da EULAR, da Liga da Europa e da ACR, do Colégio Americano, passou-se a chamar artrite idiopática juvenil, exatamente porque ela não era a AR do J, ou seja, ela não era artrite reumatoide do jovem, do juvenil. Ela era completamente, uma doença completamente diferente, então mudou-se para AIJ. Vocês veem que nós temos vários subtipos que não parecem com nada artrite reumatoide. Nós temos a sistêmica, que nós temos a presença de febre alta, um rash cutâneo, várias manifestações sistêmicas possíveis, como miocardite, pericardite, enfim, as alterações hematológicas, muito importantes. Nós temos as oligoarticulares, né, que no caso de um FAM positivo, e quando afeta crianças menores de 7 anos, tem uma chance muito grande de causar iridociclite, ou seja, inflamação da câmara anterior do olho. Temos as AIJs, deixa eu puxar essa barrinha aqui. Temos as AIJs associadas a deixa eu puxar para cá. Aí, muito bem. Temos as AIJs associadas a entesites. Olha aqui, veja aqui que nós temos uma entesite muito grande aqui, a inflamação desse tendão de Aquiles aqui, comparado com o tendão do outro lado, né? Então, aqui em adolescentes do sexo masculino, temos uma grande chance de evoluirmos, desse paciente evoluir para uma espondiloartropatia, para espondilite anquilosante no futuro. Temos aqui a IJ poliarticular, fator reumatoide negativo, e finalmente a poliarticular, fator reumatoide positivo, que aqui sim nós temos a AR do J, ou seja, uma doença muito semelhante à artrite reumatoide acometendo adulto. Mas, e pega aí, de todos esses tipos de AIJ, pega aí 5 a 10% dos casos. Ou seja, como é diferente a manifestação da AIJ, né, comparada à artrite reumatoide, né, do adulto, que não tem nenhuma dessas outras manifestações. Temos as doenças exclusivas da faixa etária pediátrica, as dores do crescimento, né? Atinge crianças de 3 a 12 anos de idade que sentem dores na perna, principalmente à noite e tal, que está ligada aí a muitos fatores emocionais. Estamos desenvolvendo um trabalho, é a nossa tese de doutorado agora, mostrando que elas estão associadas a fatores psicossociais, tanto na sua gênese quanto nas manifestações sintomatológicas. Muito bem, com os trabalhos sobre Growing Pains, né? Que dores do crescimento. Então, essas publicações aí, recentemente fizemos uma revisão, e olha quantas, temos inúmeras publicações por aí. Olha só, depois de 2011, o quanto cresceu o número de pacientes, tá? Outra doença exclusiva da faixa etária pediátrica, né? E, finalmente, as peculiares LERS, LERS singulares da faixa etária pediátrica. E esse nome é muito interessante, viu, na década de 80, talvez vocês sejam mais novos, evidentemente que são, né? Aí, o primeiro videogame que surgiu, um dos primeiros que surgiram, né? O primeiro foi o telejogo Philco. Eu já joguei esse telejogo Philco, estou velho, 54 anos, velho não, mas enfim. Mas eu joguei o telejogo Philco. Mas um legalzinho que surgiu, assim, era Nintendo, todo mundo tinha, era moda, tipo o PS4 hoje, sabe assim, era moda mesmo. E aí tinha a chamada Nintendonite, que era o quê? As tendinites que surgiram por um termo muito legal, por jogar Nintendo demais, ficar no joystick ali jogando e tal.
Tem dois artigos aí, um de 2000, chamado Nintendonitis, ou seja, Nintendonite, né? Um relato de caso de dano por esforço repetido numa criança como resultado de jogar jogos de computador em excesso. E uma revisão publicada, essa mais velha, porque é uma doença mais antiga, chamada Nintendonitis. Então, as crianças podem, sim, ter LER peculiares por atividades peculiares de criança, embora exista muito adulto. A gente tem que chamar... Hoje em dia tem o quê? Os iPhone-ites, né? Os iPhone-ites, o Samsung-nites e outros mais. Vamos lá. Muito bem. Deixamos o capítulo, então, segundo o nosso plano de abordagem aqui com vocês, das doenças exclusivas na faixa etária pediátrica, para mostrar manifestações clínicas singulares de doenças que acometem adultos e crianças, mas que nas crianças apresentam manifestações clínicas singulares. Então, as primeiras que eu quero chamar a atenção são as relacionadas ao crescimento e desenvolvimento. Uma delas, as crianças têm epífises em crescimento. Crianças são seres em crescimento. Quem de vocês gosta de vinho? Quem for, a maioria de vocês já tem mais de 18 anos, né? E eu divido muito a minha atividade entre a reumatologia, que é uma paixão, e o fato, eu me dedico muito ao estudo do vinho também, muitos de vocês devem saber disso, né? E os vinhos espanhóis têm uma classificação de evolução na garrafa e no barril, que é chamado de, segundo o tempo, em ordem crescente, chamados de jovens ou genéricos, aqueles que não envelhecem no barril, e a segunda classificação é criança, que já tem um tempo maior de evolução em barril, depois reserva e depois ganha reserva. E por que criança? Né? Por que criança depois de jovem? Porque criança quer dizer evolução. Nós, portugueses, importamos esse termo criança do latim e não o utilizamos corretamente, chamando os nossos seres em evolução de crianças, que são os niños, em espanhol, né? Que são child, children, né? Na língua anglo-saxã, no inglês. É, mas veja bem, então, criança é ser em evolução. Então, criança, por ser em evolução, tem aspectos clínicos singulares. Primeiro, então, o que eu estava dizendo, relacionadas a epífises de crescimento. Quando nós temos que envolve o membro, só, nesse caso aqui, o joelho esquerdo dessa criança, essa epífise cresce mais porque, como ali há uma inflamação, há um maior aporte sanguíneo, ela interpreta isso como maior oferta de nutrientes, de oxigênio, ela cresce mais, fazendo com que o membro afetado seja maior que o membro não afetado. Então, você vê que essa criança, para se manter em pé e equilibrada, ela tem que dobrar o joelho. Ou ela dobra, ou ela afasta o membro para cá, para que eles tenham uma mesma. Se ela ficasse, se ela esticasse essa perna aqui, essa perna ficava no ar. Então, é preciso abordar isso, porque pode dar muitas complicações em coluna vertebral, né, durante esse tempo. Durante a fase até a adolescência, porque na adolescência, a epífise solidifica primeiro. Então, é natural que esse membro cresça e aí iguale, ou pelo menos a diferença fique menor, mas até lá é preciso colocar uma palmilha que eleve esse membro um pouquinho mais, ou usar uma solinha de sapato, que os adolescentes não gostam muito, até para equivaler, né? Para fazer uma equivalência de comprimento entre os membros, para que esse paciente não apresente desvios posturais, desvios de coluna que podem prejudicá-lo, causando dor e causando outro manejo, né, de uma escoliose, talvez que grave, no futuro. E a tecidos em desenvolvimento, por exemplo, uma criança, como tem os tecidos em desenvolvimento, a gente diz, não, esclerodermia localizada no adulto é fácil, dá um componente estético ruim, aparece placas, né, ou aparece aqueles ramos, né, em linha, que a gente chama da esclerodermia linear, mas na criança isso pode levar também à diferença de comprimento de membros, porque como todo aquele membro afetado e naquele trajeto há uma hipotrofia da derme e da hipoderme, há uma diminuição de novo de aporte de nutrientes, de aporte sanguíneo e uma involução, ou pelo menos
uma evolução insuficiente do órgão afetado, levando a essas alterações que são irreversíveis, né? E olha aqui também outra questão de epífise de crescimento, micrognatia. Então, como essa mandíbula inferior não evoluiu como o maxilar evoluiu, porque ela foi afetada na articulação temporomandibular, ela não cresceu, e aí desses defeitos grandes de micrognatia que precisam ser corrigidos com cirurgias estéticas complexas e tal. Então, olha como é complicado lidar com a criança em comparação com o adulto, né? Muito bem. Outras manifestações clínicas singulares, por exemplo, no lúpus, né? O lúpus na criança não é igual ao lúpus no adulto. Olha, eu trouxe aqui 4 artigos mostrando diferentes manifestações na criança. Então, nesse primeiro aqui, dizendo que o lúpus está associado com maior incidência de manifestações miocardiais comparados com os adultos com LES, né? Que no LES de criança há mais anemia hemolítica, nesse artigo na revista Lupus de 2017. Nesse aqui, está aparecendo que a minha conexão está instável, mas está indo, né? Está dando. Nesse aqui, mostrando que o lupus, mostrando diferenças em manifestações clínicas e mortalidade entre lupus infantil-juvenil e adulto. E aqui mostrando a púrpura trombocitopênica autoimune, que tem um maior diagnóstico na criança do que no adulto. Mostrando, então, que lúpus na criança tem manifestações clínicas distintas ou prevalência de manifestações clínicas distintas do que quando acomete os adultos. Tá? E o maior diagnóstico também afeta, não é? A criança que tem uma doença crônica, ora, na vida dela, ela vai ter mais tempo de convivência com a doença. E manifestações que vão acontecer depois de 30 anos com a doença, quando acomete uma senhora de 40 anos, vai se manifestar aos 70, 80 anos, na criança vai se manifestar aos 20, 30. Né? Então, nesse estudo amplo, publicado na Lupus em 2017, mostrou que o grupo com lupus infanto-juvenil tem desfechos distintos, com uma mais taxa alta de mortalidade, portanto, com menor longevidade, com maior infertilidade, com maior teratogenia proveniente das drogas utilizadas para combater o lúpus. Então, maior infertilidade e teratogenia, muito provavelmente devido às medicações utilizadas, né? Publicações mostrando os efeitos da ciclofosfamida a longo prazo, né? Maior número de infecções, porque são submetidos a maior tempo de exposição a imunossupressores, né? Inclusive esteroides em doses imunossupressoras, maior dislipidemia e comorbidades associadas, como os AVEs, os infartos do miocárdio, diabetes, etc., exatamente pelo maior tempo de doença e de uso dessas medicações. Vamos falar sobre abordagem propedêutica? Quanto tempo ainda tem, Roberto? Professor, no nosso horário aqui seriam 2 minutinhos. Sério? Mas pode ficar à vontade para terminar. Tá bom. Mais rápido. Na abordagem propedêutica, então, nós temos na clínica, na anamnese, vários fatores complexos. Né? Por exemplo, nós temos efeitos dos pais e avós, seu contra-efeito. O contra-efeito é quando a criança percebe que pais e avós estão preocupados de inventar ou de aumentar os seus sintomas. No exame físico também nós temos algumas diferenças, abordagem propedêutica muito importante, né? Temos diferença no crescimento somático versus o crescimento tecidual específico. Nós vamos mostrar aqui que a criança tem tecidos linfáticos, nós mostramos as epífises, o desenvolvimento motor céfalo-caudal, tudo é diferente na criança, né? E o complementar, vamos mostrar aqui exemplos da como evolui o hemograma e a imunidade humoral, né? Então vamos lá, ó, olha quando, como é um hemograma de uma criança ao nascimento. Veja aqui o número de linfócitos, ó, em percentual com 61% de linfócitos, né? Ok? De neutrófilos, desculpe, e 31% de linfócitos, ainda herdado da mãe, não é? Se você pegar com uma semana, olha o que que acontece. Vamos pegar com uma semana aqui, ó. Com uma semana, essa criança já está com 41% de linfócitos, né? E com 45% de neutrófilos, quase igual. Com um ano, olha a inversão que isso ocorre. Olha aqui, nós temos 31%
Opa. 30% de linfócitos, né? De neutrófilos, aliás, e já 61% de linfócitos. Então, você pegar um hemograma assim e der para um reumatologista adulto, de adulto, sem que não tiver noção disso, a maioria tem, evidentemente, né? Mas que não tiver noção disso, ou de um clínico que não tiver habituado com essas diferenças no hemograma da criança, vai interpretar a criança como tendo uma linfocitose quando ela não tem, como simplesmente é normal da idade dela ter esse hemograma. E isso tende a iniciar a se normalizar com 6 anos e só aos 21 anos, realmente, a criança vai ter o hemograma absolutamente igual ao do adulto, né? Agora, a partir dos 6, 8 anos de idade, ele é muito parecido, a gente pode ter essa interpretação. Mas vejam só as dificuldades que tem um profissional de adulto para abordar uma criança já a partir do hemograma. E olha aqui as imunoglobulinas. Olha o nível de ao nascimento, né? Olha a diferença. Aqui é o final, é com o platô de adultos. Mas olha a diferença de IgM, né? Nós vamos ter uma IgM de adulto lá para os 4 anos, uma IgA de adulto lá nos 10 anos, né? Uma IgG de adulto também. Então, nós não somos seres, nós nascemos prematuramente, né? E essa é uma linha de raciocínio muito utilizada no bebê canguru, até para os recém-nascidos termos. Nós nascemos prematuramente, nós seres humanos. Isso é papo filosófico para mais de década. Vamos lá. Olha só as epífises do crescimento. Essa mão aqui, essa mão foi afetada por artrite, essa não foi, e esse é o mesmo paciente. Olha como as epífises estão muito maiores aqui, como os dedos estão muito maiores, né? Em consequência da maior vascularização daquela região, elas estão mais solidificadas, e olha essa mão aqui da mesma idade, da mesma criança, né? Como ela está normal, né? Uma criança aqui de 4 anos de idade aproximadamente. Então, o diagnóstico diferencial é muito mais complicado, vamos passar rápido aí, porque quando você tem doenças restritas a faixas etárias pediátricas, você tem que fazer diagnóstico com doenças que só acontecem na criança também. Então, essa abordagem por quem não está afeito a doenças da criança é complicada, né? Então, por exemplo, quando você pega uma vasculite, uma paniculite da criança, você tem que ter um conceito, um conhecimento de doença exantemática da infância, né? Porque se não tiver, como é que você vai fazer o diagnóstico inicial? E aí vai, Guilherme Barreto versus mielite transversa, púrpura de online versus púrpura trombostopênica idiopática, coreia de Sydenham versus doença de Wilson, as duas dão manifestações semelhantes, e as duas só ocorrem na infância, né? A IJ oligoarticular e a hipermobilidade, levando a artrite episódica juvenil, ou seja, né? Frio, artrite séptica, versus sinovite transitória, versus epifiose, versus agnésia. Olha só, são 4 doenças do quadril, as 4 doenças do quadril, as 4 só acontecem na doença, na faixa etária pediátrica. E assim, a IJ sistêmica versus o Bell, enfim, muita coisa. E aí, é o que você vê, não é? Quando você pega pacientes assim, o que é? Nós estamos diante de quê aqui? Não é? É preciso conhecimento de IJ sistêmica, de rubéola, de doença exantemática, de vasculites, para saber se nós de quê que estamos diante, né? E o manejo terapêutico vai além da posologia, né? Então, não é só calcular, não, né? Não é só fazer a correlação, quanto que eu uso, quantos miligramas por quilo, não. É saber, por exemplo, que existem anti-inflamatórios hormonais exclusivos para criança e que outros proibidos na faixa etária pediátrica. Por exemplo, aqui não tem citado nimesulida, que é proscrita. Então, esses que estão são os anti-inflamatórios hormonais autorizados pelo FDA para uso na pediatria. Tá? Os esteroides na pediatria têm implicações que não tem no adulto. Por exemplo, levar a baixa estatura. Por quê? A epífise está em crescimento, está em solidificação. E no adulto, não. Então, o adulto não tem como complicação a baixa estatura. Uma baixa densidade mineral óssea. O osso na criança está em solidificação, no adulto já está solidificado. Manifestações estéticas comprometendo adolescentes que têm uma que dão uma relevância para o seu aspecto estético muito maior, né? Que não tem a capacidade de relativizar esse aspecto estético, que não tem relacionamentos estáveis, que dão suporte às alterações estéticas,
que muitas dessas medicações podem dar alopécia, síndrome de Cushing secundária, enfim. E os biológicos na faixa etária pediátrica, né? Só temos alguma experiência com alguns biológicos. Então, especialmente esses, começou com o infliximab, depois o Anercept, hoje em dia o Adalimumab, são muito utilizados. Para alguns casos, o Tocilizumab, que é um anti-IL-6, e o Abatacept também. Mas não se tem muitas experiências, por exemplo, com o Golimumab, com o Secukinumab, na faixa etária pediátrica. Né? Só alguns biológicos podem ser ainda utilizados. A abordagem, como eu disse no início, precisa ser multidisciplinar, né? Porque chega com manifestação ortopédica, endocrinológica, por efeitos colaterais, por exemplo, Cushing, dermatológicas, oftalmológicas, enfim, várias especialidades envolvidas, porque na clínica, né? Por exemplo, nós temos aquela criança com a micrognatia. Vai ser preciso um ortodontista avaliá-lo, né? Profissional de saúde mental, né? Um infectologista, um cardiologista, infectologista pelas infecções secundárias das medicações, né? Um cardiologista, eu citei o caso do lúpus neonatal, mas tem as miosites, né? As miocardites, perdão, as pericardites que precisam ser drenadas, enfim. Então, como conclusão, e desculpem pelo atrasado da hora, precisamos divulgar, sim, que crianças precisam divulgar duas coisas, né? Que criança tem reumatismo, que criança tem doença reumatológica, e pode chamar de reumatismo mesmo, que a população entende, é o nome reumatismo mesmo, tá? Então, criança tem reumatismo sim, não é? E que é preciso divulgar no meio médico e também no meio leigo que a propedêutica é complexa, porque existem manifestações singulares que afetam só as crianças, em doenças que afetam adultos e crianças, tem doenças exclusivas da faixa etária pediátrica, diferencial que nós precisamos da experiência clínica do assistente para diferenciar entre uma cúpula e uma AIJ sistêmica, para diferenciar entre uma cúpula de online e TI, né? Então é preciso isso. E levar em consideração que o manejo terapêutico na pediatria também é diferente, porque há um diferencial médico, sim, não é? Não são todas as drogas que nós usamos no adulto que nós usamos na criança, então não é só calcular a dose, é preciso saber essas drogas, e ela é multidisciplinar diante dos vários efeitos secundários e primários que essas doenças podem ter nas crianças. Assim, eu agradeço, estão aqui os meus contatos, né? O meu WhatsApp da Reumatologia Sem Dor, aliás, o meu Instagram, o meu WhatsApp está aí para quem quiser fazer posteriores contatos, tirar dúvidas com pacientes específicos, estou à disposição, e o meu está aí também. Muito obrigado. A gente agradece, doutor, foi excelente a palestra, viu? É muito bom mesmo, não se preocupa com o horário não, que valeu muito a pena. Eu recebi uma dúvida aqui, que seria como que a gente pode diferenciar uma dor que seria dor do crescimento de uma dor patológica? É uma outra aula. É uma das aulas que eu tinha proposto até para a gente fazer, né? Que era síndromes de amplificação da dor. Dor do crescimento e fibromialgia, e a gente ia abordar essas duas. Mas eu decidi fazer esse tema porque eu achei ele mais importante para já diante de um congresso envolve acadêmicos de medicina, que estão em vários níveis de aquisição de conhecimento médico, né? E para divulgar tudo isso que eu já falei. Mas abordando especificamente, sem enrolar a pergunta, dor do crescimento ocorre geralmente em crianças de ambos os sexos, mas um pouco mais no sexo feminino. São dores que predominam nos membros inferiores, são dores mais noturnas, porque são dores, ela é síndrome de amplificação da dor, ou seja, você, estímulos que não são nociceptivos, ou seja, estímulos que não causam dor para você, João Vitor, nem para o Breno, causam para a criança. Então, assim, entende como na fibromialgia, entende como o inconsciente da criança, por ganho secundário, provoca dor, pode ter uma tensão que está sendo desviada, né? Então, como se pode diferenciar? Tem vários diagnósticos diferenciais. Por exemplo, você tem uma osteoide é um, porque dá dor à noite também. Você tem uma osteoide é unilateral. Então, eu vou dizer assim, que quando ela for bilateral, noturna, em crianças abaixo de 12 anos de idade, que não interfere com a atividade prazerosa da criança, prazerosa mesmo, ou seja, a criança está gostando de jogar bola e para. Porque está numa festa ruim, chamar a mãe
para ir embora porque está com dor na perna, festa boa para quem? Para ela ou para a mãe? Né? Então, atividade prazerosa mesmo. Aí eu posso considerar mais dor do crescimento. E quando eu não posso considerar dor do crescimento? Quando ela é unilateral, quando ela tem sinais específicos, tem calor local, tem manifestações clínicas identificáveis ao exame físico, quando tem febre, quando tem claudicação, quando tem sinais constitucionais. A dor do crescimento não dá nada disso. Você olha para a criança, o exame físico é normal, normal. E você vê sempre que a criança tem aliar com analgésicos, anti-inflamatórios em doses subclínicas, só com massagem, porque o que ele via não é o analgésico ou o anti-inflamatório, o que ele via é a presença do pai ou da mãe do lado. Tá? Então é isso, é a benignidade, tá? E a ausência de sinais na propedêutica chamam a atenção para a dor do crescimento. Mas sim, deve se afastar, principalmente diagnóstico diferencial com leucoses, que podem se manifestar da mesma forma, com dor em membros inferiores, né? Com, às vezes com anemia forme heterozigótica, tá? Que algumas vezes em situações extremas de infecções ou de grandes altitudes pode dar dor nos membros e faz essa manifestação, né? E em alguns hipotireoidismos sutis iniciais, esse seria o diagnóstico principal, eu acredito. Entendi, doutor. Muito obrigado de novo pela palestra. Que esperamos que poder contar com o senhor de novo mais vezes, porque foi muito bom mesmo. E vou chamar agora a Jéssica, que vai apresentar o nosso próximo palestrante. Eu que agradeço. Muito obrigado, João Vitor. Obrigado a todos que assistiram. Bom congresso para vocês. Abração. Estou sempre à disposição, João Vitor. Valeu, doutor. Olá, pessoal. Bom dia a todos novamente. Iremos iniciar agora a nossa palestra sobre como prevenir o tromboembolismo venoso, ministrada pelo Dr. Fabrício Rodrigues Santiago. O Dr. Fabrício, ele é graduado em medicina pela Universidade Federal de Goiás, com atuação em ênfase em varizes, perfurantes, laser e escleroterapia, possui mestrado pela Universidade de São Paulo, doutorado pela Universidade Federal de Goiás, realizou residência em cirurgia geral e especialização em cirurgia vascular, e ele também é cirurgião vascular no Hospital Geral de Goiânia, o HGG. Dr. Fabrício, nós agradecemos muito pelo senhor ter aceitado o nosso convite e desejamos a todos uma excelente palestra. Obrigado, Jéssica. Obrigado aí a comissão organizadora. Acho que deve ser, Jéssica, meu lápis talvez esteja desatualizado mesmo, porque faltou um detalhezinho aí. Eu sou professor do Departamento de Cirurgia Vascular da UFG, então eu vou dar aula para vocês. Quem não passou comigo ainda, ou quem vai passar, ainda vai pegar umas aulinhas comigo lá, tá bom? Mas vamos lá, eu vou compartilhar. Desculpas, doutor. Não, a culpa não é sua. Eu acho que é o meu lápis mesmo é que está desatualizado lá, pode ficar tranquilo. Eu vou compartilhar minha tela, vocês só confirmam para mim se vocês estão enxergando direitinho, por gentileza. Já está aparecendo, doutor. Tá, joia. Vamos lá. Então, gente, primeiro agradecer o convite da comissão organizadora do ECAM. Eu sou egresso da Universidade Federal, né, sou aluno daí, me graduei na UFG e depois fui, né, sair de Goiânia para fazer a minha residência, depois também fiz o meu mestrado, depois aqui em Goiânia eu voltei e fiz de novo na minha casa, na UFG, o meu doutorado, e agora também estou de volta como professor da disciplina de cirurgia vascular. Eu vou agradecer já a comissão organizadora pelo convite, para mim é uma honra, já frequentei, eu acho que eu frequentei todos os ECANs na minha época de aluno, E sei que é um evento muito bacana, vou tentar correr atrás do tempo, só vou perdoar o Breno, porque o Breno me ajudou semana passada no bebezinho com o Casabamerit, tá? Que é um hemangioma grave, com sequestro de plaquetas, só para vocês entenderem, e ele foi bastante, ajudou muito no caso, foi muito bom. Esses são os meus conflitos de interesse, apesar de que para essa palestra eu não tenho conflito, mas é importante sempre a gente colocar isso, tá? Antes de a gente falar sobre como prevenir a trombose, como eu sei que existem vários níveis de estudante, desde os que entraram até
aí talvez até interno e quintanista, entender o que, que é a trombose venosa. Os alunos que já passaram pela minha aula já sabem hoje de cor e salteado, mas tem alguns que às vezes ainda não estão familiarizados. Na verdade, nada mais é do que a formação de um coágulo, que a gente, como profissional médico, tem que chamar de trombo, né, dentro do sistema venoso profundo. E esse coágulo ele pode se formar em qualquer veia do sistema venoso profundo. É óbvio que a gente sabe que a grande maioria dos casos das tromboses venosas profundas, elas se desenvolvem nas veias dos membros inferiores, por conta da gravidade, da coluna de sangue ser maior, da pressão hidrostática nas pernas ser maior, do número de válvulas, que é onde esses coágulos preferencialmente se formam na fase inicial do trombo, né? Então, a gente sabe que nos membros inferiores, disparadamente, é o ponto mais comum. Então, vocês podem ver na figurinha aqui, é um coágulo que obstrui a passagem natural, normal, do fluxo venoso, causando uma série de circunstâncias que eu já vou mencionar para vocês. Aqui é uma foto de microscopia eletrônica, para a gente gravar que os dois componentes principais do trombo do coágulo são a fibrina e as plaquetas. Depois de um certo tempo, passa a ser multicelular. Então, tem várias células envolvidas, mas os componentes principais aí são as plaquetas e a fibrina. Muito bem, o paciente teve essa obstrução por esse trombo, por esse coágulo. Existem vários fatores de risco que podem predispor a formação disso daí. Não é o objetivo da aula, senão a gente ficaria falando isso aqui nisso a manhã inteira. Vou mencionar algumas coisas, tá bom? Mas o paciente vai chegar para nós no atendimento com essas manifestações clínicas. Ele vai falar que ele sentiu uma dor súbita, aguda, repentina, tá? Associado normalmente no membro inferior, pode ser no membro superior também, mas normalmente vai ser no membro inferior, associado a um aumento de volume no membro. Então ele vai falar: doutora, eu tive uma dor na perna, ou na coxa e na perna, de repente começou a inchar, eu tive uma dificuldade para caminhar porque incomodava. E aí quando você vai examinar, que a gente já passa por sinais clínicos, você vai observar que o membro tem a presença de um edema, ou seja, tem um aumento do volume. Se essa trombose ela é unilateral, vai ter uma diferença de simetria de um membro para o outro, e tem o que a gente chama de empastamento, que nada mais é do que uma consistência um pouquinho aumentada na pele no subcutâneo dessa perna ou desse braço, ou seja, fica túrgido, fica inchado, e quando você encosta, está endurecido aquela consistência. Então, a gente chama isso de empastamento. Então, esse aí é a manifestação clínica, isso seria trombose venosa profunda, e eu preciso que vocês gravem, porque provavelmente nós todos vamos, independente da área que a gente vai fazer, a gente vai sempre estar ouvindo falar desse pozinho simpático que está aí na foto, apesar da foto dele não estar tão simpático, mas o Rudolf Virchow é considerado como um dos pais da patologia, tá? Ele é natural da Polônia, mas ele é um médico alemão, e vocês veem a data de nascimento dele, quando foi que ele descreveu uma tríade que até hoje a gente usa. Quando a gente vai falar de formação de trombo, de coágulo, a gente trabalha com esses três, com esses três prismas, com esses três mecanismos de ação de formação do trombo, que são a alteração da coagulação. O que seria isso? Pacientes que nascem com defeitos da cascata da coagulação, as trombofilias, por exemplo. Então, esses pacientes têm um sangue que coagula mais fácil naturalmente. A estase venosa, ou seja, aquela situação onde a pessoa, o fluxo venoso, ele está lentificado. Um exemplo, pacientes ou pessoas que estão muito tempo acamadas. E a lesão endotelial, que é aquela circunstância mais fácil da gente falar, é o trauma. Então, aquela pessoa que sofreu um traumatismo, lesou a parede daquela veia, consequentemente vai lesar o endotélio. E o endotélio ele vai liberar uma série de substâncias pró-inflamatórias e pró-coagulantes que vão fazer vão aumentar as chances da pessoa desenvolver um trombo naquele local. Não é necessário que nós tenhamos a tríade para acontecer a trombose ou a formação do coágulo, apenas um deles é suficiente, tá? E quando eles três estão juntos, obviamente a formação desse trombo ela é muito mais fácil. Mas então a gente precisa também entender por que, que a gente tem que prevenir a trombose venosa profunda. Então, alguns dados, apesar de que a gente normalmente não gosta muito de epidemiologia, nem de dados estatísticos, mas assim, a incidência de tromboembolismo venoso, gente, e aí eu vou explicar o termo. O que, que é tromboembolismo venoso? Tromba, a formação de um coágulo,
Emboembolia é uma das complicações, que é a migração, soltar um pedacinho daquele coágulo e ir direto para o pulmão, que normalmente essa embolia pode ser fatal. Então, vocês vão ouvir o termo TVP, que é trombose venosa profunda, e vocês vão ouvir o termo TEV, que é tromboembolismo venoso. Nem toda trombose venosa profunda dá embolia, e nem toda embolia pulmonar você vai ter trombose venosa profunda associada. Importante também entender isso daí. Mas o termo TEV a gente usa muito. Mas vamos lá. A incidência anual de tromboembolismo venoso em países, por exemplo, que a gente, são considerados desenvolvidos, ou nos Estados Unidos e na Europa, vocês veem que é muito alta, cerca de 600 a 700 mil casos por ano. E quando a gente inclui países de baixa e média renda, o continente latino-americano ele está inserido nesse contexto, a gente pode chegar até 6 milhões de casos anuais. E uma das razões pelas quais isso acontece com essa diferença de frequência, de incidência, é provavelmente pelo acesso à saúde e também pela dificuldade de acesso às formas de prevenção e também pelo conhecimento mais baixo da população e falta de divulgação da importância do tema. Tá? E desse número, cerca de 600 a 100 mil, por exemplo, naquela estatística lá de 600 a 700 mil casos por ano, podem morrer de uma trombose venosa ou de uma embolia pulmonar. Mas a pessoa não teve, não foi a óbito, não teve um quadro muito severo ou muito grave. Além disso, cerca de um terço das pessoas que já tiveram trombose venosa profunda, elas podem ter complicações a longo prazo, como, por exemplo, o desenvolvimento de uma síndrome pós-trombótica. Ela pode também ter uma recorrência do tromboembolismo venoso em até 10 anos. Então, a gente tem que tomar bastante cuidado. E se ainda assim ninguém se convenceu da importância do tema, aí eu falo para vocês, é a hora que pesa no nosso bolso, que todos vocês, a hora que se formarem, vocês vão trabalhar, vocês vão ganhar o dinheirinho de vocês, e aí a gente vai pagar um negócio chamado imposto. E tudo que é aquilo que sai dos cofres públicos, do imposto, sai do nosso bolso. E é isso aí que está escrito aí, que é o Davis, que vocês vão ver na literatura, que é a incapacidade ajustada por anos de vida, significa o quê? São anos saudáveis perdidos por causa de morte prematura ou doença não fatal incapacitante que impede aquela pessoa de trabalhar, de desenvolver suas funções laborais normais. Aí o que acontece? Ela vai ficar encostada na previdência e nós, normalmente, é que pagamos essa conta, tá? E o tromboembolismo venoso, gente, é a principal causa de Davis relacionados a causas hospitalares. Ou seja, dentre as complicações hospitalares, o tromboembolismo venoso é a principal causa de Davis, tá? Então, é importantíssimo a gente entender isso daí. E o tromboembolismo venoso também foi a principal causa de Davis perdidos em países de baixa e média renda. Então, vamos ao que interessa. Vou compensar o tempo, porque essa aula não deve ser demorada. Como a gente vai prevenir o tromboembolismo venoso, já que nós entendemos que é importante, que é bastante incidente, que as complicações são graves, podendo levar à embolia pulmonar, que é o óbito. Então, agora nós vamos entender, independente do que vocês queiram fazer de especialidade, como que a gente tem que entender como se previne isso daí. Existem duas formas básicas de fazer. Uma delas é a profilaxia física, significa o quê? Uso de dispositivos, como, por exemplo, a meia antitrombo, talvez todos já devem ter visto, as pacientes pós-operatórias da cirurgia plástica usam bastante, aquelas meias brancas com a ponteirinha de a área de inspeção, que é aquela aberturazinha. Tá? Existem as bombas de compressão pneumática, que se assemelham a um aparelho de pressão, que é aquele que insufla, aí depois ele desinsufla, ou seja, ele está fazendo bombeamento mecânico daquele sangue sem o paciente precisar se movimentar. Tá? E existe, dentre eles, acho que é o mais interessante de vocês entenderem, gravar, que é a deambulação precoce, tá? A marcha, a movimentação da musculatura. Só para vocês terem uma ideia, isso aqui é uma microscopia eletrônica, uma foto, numa foto mostrando aqui à nossa esquerda algumas fissuras no endotélio, e essas fissuras aconteceram por quê? Gerou-se uma estase, a estase causou uma distensão excessiva da parede venosa, essa distensão não foi esvaziada a contento, ela se permaneceu, criaram-se fissuras dentro da parede, dentro desse endotélio na parede venosa, fazendo aquela lesão endotelial que eu falei para vocês, além disso tudo, foi desencadeado pela estase, desencadeando aqui a formação do trombo na parede dessa veia. Muitas circunstâncias, às vezes, esses trombos se formam e o próprio organismo é capaz de lisar, de fazer a fibrinólise desses trombos. Tá? Mas em algumas circunstâncias, esses trombos podem evoluir, se tornando uma trombose venosa profunda. E essa foto é importante porque de todas aquelas profilaxias físicas que eu falei para vocês,
A deambulação precoce, a movimentação é a mais barata e ela também é muito eficiente, tá? Então, vocês vão ver quando vocês passarem na clínica cirúrgica, que às vezes o staff, o preceptor vai falar, o professor, é importante o paciente se levantar rápido para poder fazer a mobilização dos gases, o trânsito intestinal voltar ao normal, ele liberar secreções pulmonares, mas é importante também para você fazer a movimentação da panturrilha funcionar, os músculos funcionarem, para que você evite a trombose venosa. Repito, é um dos mecanismos mais fáceis, mais baratos, que é a movimentação, a deambulação precoce. Lembrando que 60% da fração de ejeção, ou seja, aquela musculatura que empurra o sangue, o retorno do volume de sangue dos membros inferiores de volta para o coração e do pulmão dentro das veias, 60% dessa fração de ejeção é feita pela musculatura da panturrilha e dos pés, no impulso da marcha, tá bom? É, e aí vem a profilaxia química. Todos vocês vão ver também que são as drogas que se utilizam, que se dão para esses pacientes para evitar a trombose venosa, tá? É, existem duas drogas básicas, que são as heparinas, não vamos ficar falando aqui nem de dose e nem de especificações delas, porque é uma aula também à parte. Existe o que a gente chama de DOACs, ou anticoagulantes diretos, que são anticoagulantes relativamente recentes. Na grande maioria dos casos, quando se usa profilaxia química, nós vamos utilizar as heparinas. Em quais circunstâncias que a gente usa hoje em dia, liberados em bula, fora do Brasil, inclusive no Brasil, os DOACs. Nas artroplastias de joelho e de quadril, então a gente usa os anticoagulantes diretos. Fora isso, a gente vai usar as heparinas, tá? Aí, quando a gente escolhe ou quando vai ser necessário usar a profilaxia química, além da profilaxia física, a gente tem que levar em consideração uma circunstância. Se você está dando uma droga anticoagulante, ela pode causar um problema que seria o sangramento, né? Então, ou seja, a gente tem um paciente que tem um risco de desenvolver uma trombose, tá? Ele tem fatores de risco, eu já vou explicar para vocês aqui a pouco quais são eles. E esse paciente, ao mesmo tempo, você está dando uma droga, uma medicação, que ela pode aumentar a chance dele também sangrar. Então, você imagina uma cirurgia, por exemplo, com uma prostatectomia radical, onde você vai fazer uma ressecção ampla, e normalmente essas cirurgias sangram, e você encontra naquele paciente um risco aumentado de trombose. Aí você fica usando, você tem que usar essa gangorrazinha aí, ó, entre o risco de sangramento, o risco de trombose e o benefício de cada uma delas. E aí, como que a gente faz para mensurar essa chance do paciente de desenvolver, por exemplo, uma trombose venosa? A gente usa o que a gente chama de scores de risco de tromboembolismo venoso. Existem vários deles, eu vou mostrar alguns, mas na verdade nada mais eles fazem do que a gente etiqueta, a gente escolhe dentro lá das lacunas. Por exemplo, o paciente tem uma trombose venosa prévia, você vai etiquetar e aquilo causa uma pontuação. Aquele paciente ali vai ter uma cirurgia muito prolongada, você vai lá etiquetar e aquilo também vai ter uma pontuação. Mas professor, no que é baseada essa pontuação? Como foi feito isso? Os pesquisadores pegaram cada um desses tópicos, avaliaram, por exemplo, o que uma trombose venosa prévia aumenta de chance, então ela aumenta 5% de desenvolver trombose venosa num procedimento cirúrgico, por exemplo. Aí ele vai lá e dá um ponto um pouquinho maior. Ah, paciente que tem varizes, esse paciente tem um ponto um pouquinho menor que observou que a chance dele no pós-operatório, enfim. Então vai se somando várias desses tópicos, dando pontuação para eles, e os pesquisadores vão validando esses scores. Só para vocês terem uma ideia, vamos lá, vamos citar exemplos aqui, ó. Para pacientes cirúrgicos, o mais conhecido, né, disparadamente no mundo inteiro é o score de Caprini, tá? Aí a gente vai falar, por exemplo, num paciente clínico ambulatorial, aquele paciente que não está internado. Os mais conhecidos, dentre os mais conhecidos, existe o score de Wells, que tem o score de Wells para predição de trombose venosa e o score de Wells para predição de embolia pulmonar. Ele está mais para um fluxograma do que para um diretor de conduta, mas ele é um score também. Existe o score de Padua, que é para o paciente clínico hospitalizado. Então, por que é interessante, é importante, às vezes, a gente entender um pouco desses scores? Porque o Padua ele foi validado para pacientes clínicos hospitalizados. Ele não foi validado para pacientes que estão em casa, domiciliares, por exemplo, entendeu? O IMPROVE, que é um outro score, e agora a gente teve recentemente um estudo grande, que foi o Mariner, onde eles fizeram, além do IMPROVE, o IMPROVE foi um score desenvolvido pelo CHEST em 2011, e aí depois, agora recentemente, eles acrescentaram o dímero D, o nível de dímero D, que então seria o IMPROVE D,
para você descobrir se esse paciente tem uma chance de trombose venosa e é para pacientes clínicos hospitalizados. E além dos scores para predizer a trombose venosa, nós temos também os scores para predizer sangramento, né? Isso também ajudaria bastante. Eu coloquei aqui o HasBlade, que provavelmente vocês vão ver, o Shad Score. Esses scores, a maioria dos scores de sangramento, infelizmente, eles foram desenvolvidos e validados para fibrilação atrial. Professor, mas eu posso, eu não tenho nenhum outro na cabeça, eu tenho aqui no meu celular, eu vi. Você pode até usar, mas você tem que entender que ele não é específico para as drogas que são utilizadas na prevenção de tromboembolismo venoso. Para isso, existe o IMPROVE-B, que é derivado daquele IMPROVE que eu mostrei para vocês aqui na portinha verde, que é para o paciente clínico hospitalizado. Mas, muito bem, como que funciona, então? Vamos dar um exemplo aqui, o score de Caprini. Só para a título de curiosidade, o score de Caprini, ele já foi estudado, um número de total de pacientes onde ele foi pesquisado até hoje, ele foi estudado, então mais de 5 milhões de pacientes já foram avaliados no mundo inteiro utilizando o score de Caprini. Ele tem algumas limitações, dentre elas é porque ele tem um número muito grande de pontuações para serem feitas e muitas vezes o paciente pode fazer isso, já existe um folheto bem amigável para os pacientes, mas enfim. Então, como que funciona? O risco de tromboembolismo segundo o Caprini. Você fez todas aquelas escolhas, então são 40, nós não vamos colocar todas aqui, existe isso disponível na internet, no Google, em qualquer lugar que vocês vão achar. Aí você vai lá e você pontua. Então, o paciente que tem um score de Caprini zero, ele tem um risco de tromboembolismo pós-operatório muitíssimo baixo. O que você vai indicar de profilaxia para ele? Só a embolação precoce, nada mais. O paciente tem um risco, tem a pontuação até 2, 1 e 2, o risco é baixo. Aí, profilaxia mecânica. Professor, qual? Normalmente você escolhe ou a mediante trombo ou a bomba de compressão pneumática. Eu posso usar as duas, não recomendo que vocês façam isso, tá? E um dos motivos é porque a bomba de compressão pneumática ela pode dar problema, e aí você tem duas compressões e pode existir uma compressão exagerada e fazer isquemia que eu já vi acontecer, tá? Bom, enfim, aí você usa a profilaxia mecânica, tá? Aí você sempre, lembrando, a deambulação precoce você vai usar em todas elas, você nunca vai deixar de indicar. Risco moderado, você vai usar a profilaxia farmacológica ou mecânica. Se você tem um risco alto, um score de Caprini maior ou igual a 5, aí você vai usar as duas. Você vai usar a meia e você vai usar a profilaxia química, tá bom? Lembrando, mas professor, mas por que eu não uso só a mecânica, já que a farmacológica, ela vai, tem uma chance de sangramento? Então, de novo, nos trabalhos grandes, nos estudos grandes, mostrou o quê? Em pacientes de risco baixo, ok, a profilaxia mecânica, ela é super funcional, ela é super eficaz, ela resolve todos esses problemas. Quando você aumenta muito o risco de tromboembolismo, ou seja, a chance daquele paciente ter uma trombose venosa ou embolia pulmonar no pós-operatório é muito alta, os estudos mostraram que a profilaxia mecânica não é tão eficaz quanto a profilaxia química. Só que tem a desvantagem da química causar um sangramento, por isso que a gente faz essa graduação. Mas, professor, o senhor mostrou um monte, não daria para a gente ter uma sugestão, mais ou menos, do que utilizar? Repito, existem várias limitações, o score de Padua, muitos criticam que seria para o paciente clínico, porque ele tem problema de validação em estudos prospectivos muito amplos, mas todos eles funcionam muito bem. Mas se a gente for fazer uma sugestão, o cirúrgico, o paciente pós-operatório utiliza o score de Caprini, o paciente clínico hospitalizado, o IMPROVE-D é um excelente score, e se você vai avaliar a chance de sangramento, o IMPROVE Bleeding, ele seria também, para o paciente clínico hospitalizado, ele seria o score mais adequado, tá? E aí, outra coisa, gente, está aí, ó, disponível. Olha o tanto de aplicativo que nós temos. Infelizmente, a maioria deles está em inglês, mas isso daí é uma coisa que vocês não têm para onde correr. Já falo para vocês, já falo para os alunos, inclusive, da Liga. Em inglês, a gente não tem como correr. Por mais revoltante que a gente ache que possa ser, tem que saber inglês. Então, tem os aplicativos. Na internet, existem calculadoras também prontas. Você pode escolher esses scores e lá você vai pontuar, e nesses aplicativos, inclusive, no final, ele vai te direcionar o que seria interessante você fazer. E muitos deles vão te dar também as chances de sangramento. Então, não teria desculpa para a gente pesquisar ou avaliar esse paciente com relação aos seus riscos. Não vamos confundir scores com fluxogramas. Scores são aqueles pontuáveis e nós vamos saber se aquele paciente tem uma chance maior ou menor de desenvolver um tromboembolismo. Fluxograma é aquele onde a gente fez o score
Então, aqui, esse é o fluxograma da diretriz brasileira de tromboembolismo, de prevenção de profilaxia de tromboembolismo venoso, não vamos ficar falando sobre ela, mas vocês podem observar, ela tem uns itens próprios, pessoais, e você vai seguindo esse fluxograma até você saber qual que seria a indicação. Esse fluxograma de um artigo publicado pelo Ares agora, 2021, é muito simplificado, é muito simples, é muito tranquilo de usar, então você vai, por exemplo, avaliar os fatores de risco de TEV e os riscos de sangramento. Você vai lá, usou o seu score. Baixo risco, estimular a deambulação, reavaliar a estratégia em caso de mudança de condição clínica. Isso é importante. O tempo, ele é dinâmico. Então, o paciente agora, naquele momento, ele está com risco baixo, mas pode ser, se ele desenvolver uma complicação pós-operatória, ele passa a ser um risco moderado ou alto. Então, tem que estar avaliando de forma corrente. Tem um alto risco de TEV, baixo risco de sangramento, a profilaxia farmacológica é preferível, estimular a deambulação. Professor, posso usar aí também a bomba de compressão pneumática nessa circunstância? Tenta utilizar ou um ou outro, ou a meia antitrombo ou a bomba de compressão. Os dois, repito, não acho que seja interessante de usar. Tem um alto risco de tromboembolismo. O risco de sangramento é muito alto, aí sim. Vejam que aí as heparinas vão ser um risco para a pessoa para sangrar. Tá? Então, é melhor você usar a profilaxia mecânica, estimular a deambulação e vai reavaliando de acordo com o tempo. Se esse paciente sair daquela faixa de sangramento mais alta, aí você institui a profilaxia química. Existem scores também específicos. Então, nós falamos daqueles mais genéricos, falei do paciente cirúrgico, do paciente hospitalizado, paciente, no caso, ambulatorial. Mas existem scores específicos. Por exemplo, para gestante, existe o RCOG, que é o Colégio Britânico de Ginecologia e Obstetrícia, que ele tem, vocês podem ver aí, ó, que ele tem já as pontuações próprias, e com essas pontuações você vai calcular o risco dessa paciente ter ou não tromboembolismo, e mais legal é que isso vai gerar para nós também sugestões de doses e contraindicações se você vai usar aquela droga ou não. Está aí, tá disponível na internet. Outro exemplo, paciente com câncer de quimioterapia, é o score de Corana. Então, o paciente também é estratificado com relação ao risco. Em riscos altos, normalmente você institui a profilaxia e esse paciente tem que estar fazendo uso de quimioterapia. Para a COVID-19, que é a bola da vez, né? Então, certamente iria surgir uma pergunta, se surgir nós vamos falar. Já existem quase todos aqueles scores que eu falei para vocês, já se fizeram pontuações específicas e o Caprini não ficou para trás. Aí como que eles fazem? O paciente assintomático, o Caprini, eles fizeram uma validação agora recente. Para o Caprini sintomático, eles colocaram assintomático, ele colocou 2 pontinhos a mais. Para o paciente com COVID sintomático, ele colocou 3. E para o paciente com COVID sintomático, com dedímero elevado, ele colocou 5 pontos. Ou seja, o paciente tem uma chance de tromboembolismo muito alta. Tá? A grande maioria dos casos, então vamos colocar 2 horizontes aqui para facilitar para vocês. O paciente está em casa, com poucos sintomas, ou óligo sintomático, normalmente não precisa usar a profilaxia química. O paciente está hospitalizado, a grande maioria desses pacientes vai acabar utilizando a profilaxia química, as heparinas, tá? E novas fronteiras aí, para finalizar a nossa apresentação, tá? As novas fronteiras na prevenção são drogas novas. Então, eu falei dos anticoagulantes diretos, que são os anti-10. E nós temos agora sendo desenvolvidas as drogas anti-11, anti-12, cujos resultados preliminares mostram que esses pacientes vão ter uma chance, vão ter uma prevenção de trombose venosa tão boa quanto as que existem, com chances menores de sangramento pelo local onde ela está atuando na cascata de coagulação. Existem novos biomarcadores, esse artigo é muito legal, eles fizeram esse trabalho nos Estados Unidos, em trauma, ou seja, pacientes politraumatizados lá no hospital militar, e eles observaram que alguns biomarcadores podem predizer a chance daquele paciente que teve aquele processo de desenvolver um tromboembolismo venoso. E de tudo, a gente vê que nas tragédias a gente sempre tira alguma coisa de boa, se é que a gente pode falar isso. Esse artigo bem recente, observando que para o COVID-19, no desvendar o processo de formação de coágulo na infecção por COVID, eles estão utilizando esses novos biomarcadores, utilizando nanotecnologia, e estão tendo descobertas muito legais, ou seja, o futuro seria a gente ter testes sanguíneos, onde a gente pudesse prever com mais precisão, usando inclusive a inteligência artificial, para a gente poder prever essa chance de trombose venosa. E vou trazer para vocês aqui uma frase do Caprini, que ela é célebre, está em inglês, eu vou traduzir. Ele fala assim: never kill a friend, ou seja, nunca mate um amigo, never treat a stranger, nunca trate um estranho. O que ele quer dizer com isso? Faça uma anamnese e um exame físico bem feito, converse, tire a história clínica completa desse paciente, quando você vai pensar em prevenir o tromboembolismo venoso,
Porque você conhecendo, você sendo amigo do paciente, entre aspas, você nunca vai matá-lo, porque você vai ajudá-lo na prevenção da trombose. E você, ao mesmo tempo, não vai tratar um estranho que você já conhece os dados. Eu, sorte, tenho a camisetinha dele aqui comigo, tá bom? E gostaria de convidar vocês, é um evento específico da cirurgia vascular, final de novembro agora nós vamos ter o 5º Encontro Goiano de Angiologia e Cirurgia Vascular, estão todos convidados, teremos convidados internacionais participando, e convido a todos também a prestigiar a Liga Acadêmica de Cirurgia Vascular, eles têm feito um trabalho maravilhoso, excelente, tem muitas aulinhas bacanas, sigam eles aí na bio do Instagram. Muito obrigado, gente. Doutor Fabrício. Meu tempo, hein? Exato, ó. Foi 5 minutinhos, estou dentro do meu tempo. Sim, o senhor foi muito preciso. Em nome de toda a comissão científica e de todo o ECAM, agradeço muito, muito pelo senhor ter aceitado o nosso convite. A palestra foi incrível e muito, muito obrigada novamente por ter aceitado o nosso convite e ter sido tão solícito conosco. Obrigado a você, gente. Até mais. Até mais. Doutor Leonardo? Olá, estou aqui. Está me ouvindo? Estou sim. O senhor consegue projetar os slides? Consigo sim. Então, em primeiro lugar, muito obrigado. Nós já vamos começar de imediato, né, para a gente não atrasar os que estão por vir. Ok. Eu só vou apresentar o senhor. O doutor Leonardo Emílio vai palestrar sobre dor abdominal na emergência e agora. Graduado pela Universidade Federal de Goiás, residência em cirurgia geral pela Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo, mestrado em cirurgia pela Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo, doutorado em cirurgia pela Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa de São Paulo, professor adjunto do Departamento de Cirurgia da Faculdade de Medicina da UFG, conselheiro do Conselho Federal de Medicina. Obrigada, doutor, por ter aceitado o nosso convite. O senhor pode começar. Muito obrigado a você por tudo. Então, vamos... Só um pouquinho... Tudo certo com os slides, doutor? Não, eu só não estou conseguindo compartilhar. Já vai entrar, já, eu acho. Ok. Deixa eu ver se eu consigo, porque senão eu vou entrar no outro computador, que eu acho que o problema está aí.
Doutor? Ah, complicado aqui que eu estou tentando fazer, modificar um pouquinho, mas não estou conseguindo. Eu vou ter que entrar de outro computador, mas só um pouquinho que eu acho que agora vai. Quase certeza. Agora vai. Antes estava apresentando, eu acho. Quando eu aparecer, eu aviso para o senhor. Mas eu estou achando que não está entrando agora, não sei por quê. Compartilhou a tela. Mas essa tela aqui não é a minha, é a minha? Sim, é do senhor. Está fixa, né? Vamos lá. Tem um vídeo que eu quero colocar, mas eu não estou conseguindo. Só um pouquinho. Desculpa aí a confusão. Sem problemas. Agora tinha entrado e não está entrando.
Se tiver ao vivo, você me fala, tá? Ok, doutor, estamos de volta no ar. O senhor pode começar. Então, em primeiro lugar, desculpa, nós tivemos um problema técnico, eu tive um problema técnico, mas agora já voltamos. Vamos lá, então. Então, vamos lá. Então, nossa aula é sobre abdômen agudo, propedêutica e fisiopatologia. Eu gostaria de agradecer muito o convite, o ECAM, é um prazer enorme estar aqui. Eu vi o ECAM nascer, eu vi o ECAM crescer e estou vendo o ECAM brilhar a cada ano, a cada dia mais. Parabéns aos alunos da UFG por manter essa tradição acesa por vários anos. Então, por mais de 30 anos, né? Então, na verdade, eu estou muito feliz de estar aqui hoje. Muito obrigado a todos vocês. Então, como é nós falar sobre o abdômen agudo, o que é o abdômen agudo? O abdômen agudo é uma síndrome, em sendo uma síndrome, ela é um conjunto de sinais e sintomas essencialmente marcado pela dor, e é a dor súbita que requer um tratamento clínico ou cirúrgico e que faz com que o paciente precise de um tratamento de emergência. Então, tem várias, vocês vão encontrar várias definições, mas a que mais se aproxima do que seria o ideal, na minha opinião, é essa, porque é um tratamento que precisa, tratamento cirúrgico de emergência ou clínico, mas não necessariamente o doente chega até o hospital, às vezes ele não tem nem acesso ao hospital para isso. Então, em face de ser a dor o fator mais importante da dor abdominal, é importante que vocês saibam que a queixa de dor abdominal, ela é responsável, a queixa aguda, por cerca de 5 a 10% de todas as admissões no pronto-socorro, na emergência. Isso é importante, porque um outro fato dessa situação é que vocês que estão aí a formar e vocês que estão na emergência, seguramente vão cruzar com esse paciente com dor abdominal. Se hoje tiver a noite de plantão, tem uma chance aí de cada 10, um chegar lá com dor abdominal e vocês vão ter que fazer uma avaliação. É cirúrgico? Não sei, isso cabe a quem está de plantão avaliar, quem quer que seja que esteja nessa situação. E o mais importante é que 70% dos casos nós conseguimos fazer o diagnóstico com as nossas mãos. Em torno de 30% nós não conseguimos fazer o diagnóstico. Então, nesse sentido, nesses doentes que não se faz o diagnóstico com 30%, é muito importante alguma consideração, e talvez a mais importante nesse caso, nunca, nesse caso, rotule o doente com uma síndrome clínica ou outra, um quadro infeccioso qualquer, sem, no entanto, ter uma definição de qual que é a origem dessa dor. Então, vamos primeiro fazer uma avaliação inicial do que vem a ser essa dor. Em razão dessa característica, nós precisamos entender que a dor é uma experiência sensitiva, emocional, desagradável, associada ao descrito em termos de lesão tecidual. A expectativa é que está tendo algum dano tecidual nessa história. Então, é um sinal característico dos mecanismos orgânicos que estão protegendo o nosso organismo contra esse dano. Então, está chamando a atenção, está gritando aquela situação para mostrar que o paciente está tendo um eventual dano, um dano tecidual. E o mais complicado, talvez, e talvez o mais difícil de avaliação da dor abdominal, é que, obviamente, a dor é subjetiva, a minha dor é diferente da sua. Talvez eu estivesse gritando, mordendo, esperneando, e o outro está lá parado, quietinho, e conseguindo ser muito mais submisso ao quadro doloroso, se é que pode assim dizer. Então, cada doente, ele tem aprende a utilizar esse termo através das suas experiências pessoais. Então, é muito importante que nós saibamos abordar esse paciente nesse sentido. Lembrando sempre que essa dor, esse sinal, esse sintoma que o doente está apresentando, nada mais é do que, eventualmente, uma expressão de um dano tecidual. Olha a importância e a responsabilidade de avaliar uma dor, hein? Em sendo a dor uma situação que nós já falamos nesse sentido, que tem todo o envolvimento de possível dano tecidual, é muito importante que nós tenhamos essa possibilidade de avaliar a dor de uma maneira muito mais característica, como se fosse um filme. E é assim que é. O abdômen agudo é um filme. Ele tem começo, ele tem meio e ele tem fim.
em sendo uma história que tem começo, meio e fim, ela é uma condição muito importante. Então, nós precisamos abordar bem esse doente. E a primeira coisa, desculpa o termo da inglês, mas eu acho que a língua aqui tem um peso muito forte, até no sentido do contexto do que nós estamos falando. Não toque no paciente, observe a forma como o doente chega, a palidez cutânea mucosa, eventual sudorese, eventual respiração ofegante, eventual posição montálgica, agitação, inquietude, ou mesmo até mesmo um paciente muito paradinho, muito quieto, muito sonolento. Observe, cultive esse sentimento, cultive esse poder de observação, principalmente os mais jovens e especialmente os mais velhos, os mais zerados, que muitas vezes a gente vai deixando para trás isso. Então, o poder da observação vale para qualquer afecção clínica ou cirúrgica dos nossos pacientes que nos ocorrem. Então, observe esse paciente. Olha que ensinamento profundo de William Osler, um médico canadense radicado nos Estados Unidos, que é tido como o pai da medicina moderna, né? O pai da medicina é Avicena. O Osler seria o pai da medicina moderna. Então, nesse sentido, vamos passar para frente, vamos cultivar esse poder de observação. Nesse cenário, é importante que nós saibamos abordar a dor. A dor tem uma história, ela tem um tempo de evolução, ela tem uma característica, ela tem uma localização, tem os fatores que fazem piorar, tem os fatores que fazem melhorar. Isso tudo está dentro da minha anamnese, está dentro do meu exame, da minha condição de abordagem. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, meu nome é Dr. Leonardo, eu sou médico, vou cuidar do senhor. E nesse sentido que eu vou cuidar do senhor, eu estou aqui para ajudá-lo. Então se identifique, se apresente, queira ser o médico que você quer para atender você e sua família. É isso que você precisa ser diante de uma situação. Entenda, é uma condição aguda, de dor, em que a subjetividade é muito importante levar nessa hora. Então, muita gente reage diferente. E pessoas que estavam em casa, tranquilas, são tiradas dessa situação e jogadas no pronto-socorro. Então, entenda a percepção e da sensibilidade desse doente no momento em que você vai admiti-lo no pronto-socorro. E óbvio que nós temos dentro dessa história de sempre lembrar da anamnese. Então, tem a idade, isso não tem a dúvida, doenças associadas, óbvio que algumas doenças como doença aterosclerótica, as doenças relacionadas a pacientes imunodeprimidos, são condições que associam a condições próprias dessa condição. Né? Uso de medicação e drogas, que por vezes podem propiciar a ocorrência clara de doenças associadas a isso, cirurgias prévias, quer seja precoce, nós estamos falando aqui nesse evento, nessa condição de doente grave, então, ao observar a condição desse doente previamente, que ele tem, às vezes a formação de aderência, hérnias internas, a própria conformação anatômica que a cirurgia que o doente tem pode propiciar algumas complicações, como derivações intestinais, que podem levar a algumas hérnias internas, algumas condições próprias desse doente. Né? Histórico ginecológico obstétrico, principalmente levando em consideração a data da última menstruação, né? Condições ectópicas, né? Preeias ectópicas podem dar uma condição de dor abdominal, e eventualmente processos inflamatórios, com a drenagem linfática para a rede do plexo, né? Abdominal, pode dar dor, no sentido de dar uma linfadenite mesentérica, que a gente chama nesse sentido, que foi muito presente agora nessa situação da COVID-19, principalmente no início da doença. Uma vez fechada a nossa anamnese, bem feita, vamos passar para o exame físico. Toca, sente, percebe, acolhe o doente, põe a mão no doente. Se põe a mão no pulso do doente, você já está acolhendo o doente, já está passando a sua segurança para aquele doente. Espero que seja segurança. Você já está sentindo ali se está frio, se ele está taquicárdico, se ele está pálido, se ele está sudoreico, se ele tem uma piriereção, se ele está quente, a enchimento capilar, se está ictérico, tudo só de pegar no pulso ali, já estou sabendo tudo que está acontecendo com o doente e estou conversando. Como é que o senhor está? De onde o senhor veio? Para onde o senhor vai? Para onde vai? Está chovendo, está quente, está frio. É difícil estar aqui hoje, mas nós vamos resolver o problema do senhor. Se coloque na posição do paciente. É muito importante a situação. Então, avaliação de febre, nível de consciência, aqui a última análise vai dar a perfusão tecidual, frequência cardíaca, frequência respiratória, pressão arterial, amplitude de pulsos periféricos, olha ali, pulso periférico, tudo isso aqui, ó, só do lado do doente, enchimento capilar. Pega ali, ó, dá uma olhada do lado, vê como é que está o enchimento capilar e, em última instância, dá um reflexo da perfusão tecidual. E o toque retal e o toque vaginal são imprescindíveis. Por quê? Porque é a via de acesso para a pelve. A pelve tem uma muralha de osso em volta que dificulta o exame físico. Então, como acessar a pelve? Através do toque retal e toque vaginal. Além do que,
o toque vaginal nos dá acesso a eventuais situações que podem dar dor abdominal em consequência de doenças ginecológicas e obstétricas nessa condição. Então, é muito importante que se faça, lembrando sempre o respeito ao pudor, o respeito ao direito do paciente e à informação. Informe o que você vai fazer, faça no ambiente reservado, sempre com a pessoa do lado, anote no prontuário tudo o que você está fazendo. Isso é uma história. Você vai embora do plantão, o outro plantonista vai chegar, tem que pegar o plantão bem resolvido, prontuário bem escrito, espera para o final, escreve tudo se você quiser. Mas nunca deixe, além do mais, isso é uma obrigação. Somos guardiões dos prontuários dos doentes, mas o prontuário é do paciente. Então, é a nossa obrigação ética preencher um bom prontuário. Isso é muito importante. Nesse universo que a gente fala aí de uma história clínica, de um exame físico, o que, que é importante? Como a dor é o conceito mais importante nessa síndrome clínica, vamos começar a falar sobre conceitos de nocicepção e dor. O que é a nocicepção? Nocicepção é alguma coisa que é nocivo. Nocivo é algo que causou um dano. Lá atrás, vocês lembram que a dor pode ser uma manifestação de um eventual dano tecidual que está em curso ou começou a acontecer naquele exato momento, a depender do que foi o agente causador. Então, nesse sentido, a dor ela é o mecanismo pelo qual os estímulos periféricos são transmitidos ao sistema nervoso central. Então, é como nós percebemos os estímulos nocivos. Isso é muito importante. E aí, a percepção, ela é encefálica. Óbvio que é. Então, nesse contexto, vocês lembram desse cara aqui? Acho que não, né? É muito improvável. Esse é o chamado homúnculo de Penfield. Penfield foi um neurocirurgião canadense que está a estudar, na década de 60, 70, as epilepsias. Ele mapeou o cérebro no sentido de zona sensorial e zona motora. Como nós percebemos a percepção dos estímulos periféricos centrais. Então, ele fez um mapeamento no cérebro e ali nós vamos separar aí na zona cortical parietal duas áreas, a área sensorial e a área motora. Especificamente para a nossa área, vamos esquecer a área motora e vamos pensar na área sensorial. Olha aqui, ele fez um desenho. Quanto maior a expressão encefálica, quanto maior a percepção dessa condição do estímulo periférico que está chegando no cérebro, maior o desenho que ele coloca. Por isso que o homúnculo é disforme, a boca é grande, porque a expressão no córtex é maior daquela percepção dolorosa. Então, vejamos nessa condição. A expressão relacionada às vísceras abdominais e relacionada à pelve, abdômen e tórax inferior e além da região lombar, no córtex cerebral, ela é completamente diferente. Então, nós temos uma percepção muito pequena por causa dessa expressão cortical dessa situação das fibras que estão relacionadas à parte abdominal, relacionada à parede. Daí vem um conceito, a dor visceral das vísceras, ela tem uma percepção muito ruim. Olha só que coisa, porque ela tem pouca expressão encefálica. Vamos seguir. E aí vem as dores abdominais, que tem três padrões de dores abdominais, são importantíssimos, nós saibamos. São dores diferentes, não misture isso, são coisas diferentes, importantes que nós saibamos no momento do exame físico para fazer o diagnóstico de 70% dos doentes. Então, a dor visceral ela é frequentemente localizada na linha média. Por quê? Porque a inervação dos órgãos abdominais ela é tipicamente bilateral. Ela sai dos dois posteriores e vem para frente nessa história. Então, normalmente, ela é localizada na linha média. Já é um ponto importante no meu exame físico. A dor visceral, geralmente, ela é na linha média. E por que eu estou falando tanto da dor visceral? Porque ela é difícil de percepção. Olha a representação cerebral dela, é pequenininha. Então, nesse sentido, como ela tem essa condição de ter uma expressão menor, é importante que nós saibamos que a dor na linha média, ela pode ter como a nocicepção, o estímulo doloroso que está vindo lá da parte de um eventual dano tecidual, ela pode vir através de receptores da onde? Onde são os nocireceptores de uma eventual lesão dentro do abdômen? No mesentério? Em superfícies peritoneais, quer seja peritoneal, parietal ou visceral, e dentro da mucosa, então muscular da mucosa. Mesentério, isquemia mesentérica, corpo estranho, torção, volvo, alguma hérnia interna que pode ter tido uma torção, isso dá nocicepção. Superfície peritoneal, químico,
bile, sangue, urina, suco pancreático dentro da cavidade peritoneal, suco gástrico dentro da cavidade peritoneal, ali dentro daquela condição, irrita e é uma condição de ter o quê? De ter uma nocicepção. O estímulo periférico vai chegar no córtex cerebral e vai dar uma dor na linha média. E dentro da mucosa e da muscular da mucosa. Exemplo, uma úlcera. Uma úlcera comum, uma úlcera profunda, uma úlcera perfurada, uma isquemia de mucosa pode dar essa dor também. Olha só, então nós já sabemos que a dor visceral é uma dor da linha média e que os nociceptores abdominais estão no mesentério, na superfície peritoneal e dentro da mucosa e da muscular da mucosa. E aí vamos seguir mais ainda, e vocês têm que lembrar disso, é óbvio que não vão lembrar, vocês vão lembrar da embriologia da parede digestiva? Lógico que não, né? Deviam lembrar, os mais jovens então, com certeza deviam lembrar mais do que nós. Mas a gente vai estudar, livro existe para isso, literatura existe para isso, e boa vontade de resolver o problema dos nossos doentes existe para isso. Então vamos seguir. Quando a gente fala de dor visceral, eu estou falando para vocês que a dor visceral é mais na linha média, que a nossa excepção está no mesentério, nas superfícies peritoneais, na muscular da mucosa e na mucosa. Ok. E aí? Como é que ela reflete? A linha média ela vai do xifóide até o pubis lá embaixo. Então vamos pensar. Geralmente a dor visceral, que é proximal, é antes do ângulo de trás, que é o chamado intestino embrionário anterior, o intestino primitivo anterior, que inclui o trato bilio-pancreático, órgãos dessa região toda, baço, estômago, duodeno, píloro, esôfago distal e acárdia. Essa dor ela é referida no epigástrio. Olha que condição. Por quê? Por causa da formação embriológica. O intestino anterior, toda a inervação visceral, ela fica nessa região do epigastro. À medida que vai se alongando, existe ali o broto hepático, que puxa lateralmente o fígado, e ele vai virar o fígado, puxa o duodeno, dá aquela conformação do duodeno, e ali para a inervação. Exatamente na desembocadura, quase que ali, do nosso ducto biliar. E aí tem a dor sentida no mesogastro, que a gente está falando. A dor sentida periumbilical e no mesogastro, geralmente são de órgãos entre o ligamento de trás e o ângulo hepático do colo. Olha que bacana isso aqui, é importantíssimo, que são órgãos derivados do intestino médio embrionário, o intestino primitivo médio. O que tem aí? Todo o intestino delgado, válvula alívio cecal, seco, apêndice e colo direito. Matou, acabou, vamos embora para casa, não precisa falar mais nada. E esse traits? Quem que é esse cara? Vocês lembram dele? Talvez não vão lembrar, eu vou relembrar. O traits nada mais é do que uma situação em que há a fixação da região inicial do intestino delgado. Não é o final do duodeno, entendam isso. O duodeno é puxado embriologicamente pelo broto hepático formado na 12ª semana embrionária. E essa puxada que acontece na formação intestinal, existe uma fixação do ligamento suspensor do duodeno, que é um feixe do diafragma, da porção direita do pilar direito do diafragma. Então ele fica sustentado. Por quê? Senão ficava tudo caído dentro da cavidade, solto, e aí aquela confusão. Mas a natureza é muito esperta, porque o pâncreas precisa ter uma conformação horizontal, o ducto biliar precisa drenar nesse sentido. Olha como nós somos muito bem feitos pelo Criador. Que coisa mais bacana. Obviamente a gente tem muito mais chance de estragar isso do que melhorar. Mas a gente for olhar tudo isso, esse aqui é o ângulo de traits. Então, o ângulo de traits fica nessa localização e tudo que estiver acima do duodeno. Duodeno, vocês lembram que tem duas porções extraperitoneais, primeira e segunda porção, mergulha para o reto peritônio, terceira e quarta porção, e aflora dentro da cavidade peritoneal com o início do jejum, que é exatamente onde tem o ângulo de traits. Então, nós temos todo o duodeno, píloro, estômago na sua totalidade, trato bilio-pancreático, incluindo vesícula e pâncreas, baço e cárdia. Então, essa é a região que a gente está falando, relacionada ao intestino médio anterior. E o intestino médio, intestino primitivo anterior, intestino primitivo médio é exatamente entre o traits e o ângulo hepático do colo. Então, e para depois do ângulo hepático do colo? Depois do ângulo hepático do colo, depois da flexura dessa história toda, nós temos uma condição muito importante, que são os órgãos relacionados da flexura hepática para frente, que aí a dor é referida no hipogastro. Lá embaixo, lá na região embaixo, lá naquela condição da linha média no abdômen inferior, que é exatamente os órgãos, que são órgãos pélvicos e também o colo esquerdo,
reto sigmoide, e ali nós podemos colocar também, em razão da conformação do plexo pélvico, da dor relacionada ao sistema geniturinário. Está tudo ali envolvido, principalmente na mulher, e principalmente na mulher que está em vida fértil, na verdade. Essa é a dor visceral. Linha média, nocicepção, mesentério, superfície peritoneal, muscular da mucosa, mucosa. Ângulo de traites anterior, antes do ângulo de traites, epigástrico. Do traites até o ângulo hepático, epigástrico. Depois do ângulo hepático para frente, hipogástrico. Fechou. Então, nós estamos fechando o nosso doente no exame físico, conversando, batendo papo, já estou sabendo tudo isso. Aí vem uma condição que nós achávamos que era uma imperfeição da natureza. Olha como nós somos imperfeitos em achar que o Criador fez algo imperfeito. Na verdade, a dor referida, ela é uma perfeição da natureza. Olha só, ela ocorre quando fibras aferentes, que vocês estão vendo aqui, viscerais, aqui ó, a víscera, fibras aferentes viscerais, sempre entra no corno posterior da medula, lá atrás, nós vamos entrar, e ele transporta o estímulo de um órgão e entra na medula espinhal. Só que ela entra no mesmo nível de fibras aferentes somáticas da pele, da superfície da pele, em algum momento na localização remota, fora do local, ali. Um único órgão nesse sentido aqui, ele pode, nessa condição toda, a gente vê que a dor referida pode referir, o cara está com comprometimento abdominal e está com a dor no ombro, está com comprometimento abdominal e está com a dor no meio das costas, está com comprometimento abdominal e está com dor no peito do lado esquerdo. O que é isso? É a dor referida. Geralmente, ela é tipicamente bem localizada. Ela não é uma dor que fica mal caracterizada como uma dor visceral, que é uma dor de fibra lenta, fibra C, medial, com pouca expressão cortical. Aqui é diferente. Essa dor, ele fala, dói aqui. Nossa, minhas costas estão... Mas, doutor, melhorou minha barriga, mas aqui, ó, tá doendo. E quase sempre ela vem associada com condições pélvicas. Olha como a natureza é esperta. Como tem a muralha da bacia que impede um bom exame físico da pelve, a dor referida tem para alertar. Abre o olho, doutor, porque pode ter alguma coisa lá dentro da pelve. Pode ser sangue, pode ser pus, pode ser algum componente até mesmo de corpo estranho na cavidade e que está lá na pelve, naquela posição. Olha que coisa interessante. E aí, nós podemos, em algum momento, ter paciente que tenha, nesse sentido, dor referida e dor visceral ao mesmo tempo e dor parietal? A dor parietal é a dor da parede nessa história. Sim, presta atenção. Uma vesícula inflamada. Por exemplo, o paciente, quando tem uma colestite, quando ele tem uma cólica biliar no começo da ocorrência da colestite aguda, ou mesmo no começo da obstrução do ducto biliar, do ducto cístico, ele tem uma dor que geralmente é no epigastro, que é a dor visceral medial de órgãos anterior ao de trás. Quando essa inflamação se estende ao peritônio parietal, ele vai experimentar uma lateralização, uma localização da dor, porque o peritônio que tem nociceptor vai ser comprometido, e aí a parede, que tem uma maior expressão cortical, ele fala, dói aqui, que é o ponto cístico, que nós estamos falando, né? Nessa situação. E aí, esse paciente, se a gente persistir por mais tempo, ele pode ter dor nas costas e dor também no ombro, que é a chamada dor referida. Existe esse componente de penetração das fibras aferentes, também viscerais, transportando esses estímulos da mesma forma, e o doente pode ter dor no ombro também, na colestite aguda. Olha que bacana, hein? Vambora, vamos tratar esse doente, vamos tratar ele. E aí vem alguns conceitos que são importantíssimos. Primeiro, você vai andando e pisa no prego. Você não enfia o pé no prego e depois tira o pé no prego. Quando tem, você papa e já tira. Tem um calor, você põe o dedo, opa, tirou. Isso é um reflexo medular que a gente tem. Geralmente são reflexos polissinápticos que a gente tem. E o que é essa condição? O reflexo polissináptico, nada mais do que uma condição muito mais próxima de tudo isso, é o reflexo de retirada, é o reflexo que nós fazemos para nos proteger nesse sentido. Então, nesse contexto, ele tem um estímulo que está vindo nessa história, não é só um nervo que faz essa condução, como aqui no caso que a gente tem o reflexo patelar, que é monossináptico, mas o reflexo de retirada, de defesa, ele é polissináptico. Então, o que quer dizer com isso? Tem que ter um estímulo e o órgão comprometido que vai fazer.
Então, a gente já tira nessa história. Aqui, não tem, eu bato aqui porque eu estou estimulando simpaticamente um estímulo único para esse único músculo que a gente está fazendo. No caso específico aqui, nós estamos fazendo um órgão efetor para esse tipo. Então, na verdade, eu estimulo o estiramento no monossináptico sináptico e no polissináptico, na verdade, nada mais ou menos, do que eu faço uma efetividade do órgão motor. Olha só, estou retirando. E é o que a gente faz. E aí, você vai examinar o doente. Ele está com dor, está sentindo, está fora de casa. Amanhã ele teria que fazer uma prova bacana, ele teria que conhecer uma pessoa bacana. Ele está preocupado porque a esposa ficou em casa, o filho ficou em casa. Ou ele está preocupado porque está devendo, ele está preocupado porque ele está cansado. Ele estava trabalhando, chegou em casa e começou a passar mal. E ele chega no hospital desse jeito. Aí chega um doutor, levanta a barriga e fala, vai, tem aí, tem apendicite, pode operar que não tem que fazer mais nada. Calma. Pega na sua barriga se você tiver uma dor abdominal. Você vai contrair o abdômen. Isso nada mais é do que um reflexo polissináptico. Isso não caracteriza uma irritação do peritônio. Isso caracteriza uma irritação do paciente frente à mão pesada do doutor. Então, isso nada mais é do que o que nós chamamos e denominamos de defesa abdominal. A defesa nada mais é do que uma proteção consciente do paciente no sentido de que vai doer ao contrário. Então, se a dor é do lado direito, não vai examinar do lado direito. Começa do lado esquerdo, escuta, percute, palpa, põe sua mão, deixa ele sentir, acolhe o doente, transmite uma energia boa, mostra que sua mão não está fria, mostra que está tudo bem, que você não vai machucar, mostra o peso da sua mão para o paciente antes de fazer isso. Uma vez feito essa definição, é muito importante que também nós tenhamos a outra definição, que é exatamente quando nós já temos uma irritação própria do peritônio parietal decorrente de um contato desse órgão comprometido ou mesmo do líquido comprometido, uma úlcera perfurada que sai sucubilho pancreático e gástrico e péptico, irrita o peritônio, ele contrai o abdômen. Por quê? Porque ele não consegue fazer uma contração voluntária. Essa contração é completamente involuntária. É uma contração por irritação muscular local. Então, isso nós chamamos de irritação peritoneal. Ela é involuntária, que é a diferença clara da defesa. A defesa, eu converso, eu vou bater um papo, a hora que a gente contrai, tudo bem, calma, tá tudo bem. Dói mais aqui, dói mais ali, dói mais aqui, dói mais ali. Nessa mão não tem nada, nessa mão não tem nada. Você tem que ser meio mágico nessa hora. E aí, nesse sentido, você diferencia essa situação, que muitas vezes tem uma confusão muito grande na sua avaliação. E aí vem a nossa pelve, que geralmente ela não causa irritação peritoneal, exceto em situações muito avançadas. Por quê? Olha só quem está aqui. A bacia é uma grande muralha. Ela protege. É para proteger o bebê, obviamente, né? Numa situação de gravidez, ou até mesmo proteger os órgãos pélvicos, e é o encaixe das nossas pernas para andar também nesse sentido. Então, tem que ter uma estrutura maciça para que suporte todo o peso do corpo. Então, essa muralha impede e dificulta o exame físico dos pacientes. Então, essa grande muralha, nesse sentido, é muito importante que saibamos que as dores referidas são muito comuns. Olha como aqui nós estamos jogando essa prancha de baixo, vocês estão vendo que aqui a gente tem o útero levantado anteriormente, o colo, o reto e o sigmoide puxado para trás, aqui posteriormente. E aqui traz todos os vasos, e aqui a gente vê todo um plexo mioentérico aqui na região pélvica, muito rico. E é aqui onde tem muita penetração de fibras somáticas aferentes chegando junto nessa região, principalmente para a região do ombro, onde dá dor pélvica nessa região. Então, é muito importante que nós saibamos disso. E aí vem o toque vaginal essencial e o toque retal podem fazer a diferença. Olha aqui, o útero está levantado, acesso à pelve, vagina. O reto levantado, acesso à pelve, o reto. Então, pronto. E aqui eu posso ver se tem líquido livre, se tem dor na mobilidade. Eu posso sentir se tem irritação peritoneal aqui. Não estou conseguindo mexer, tanta dor que tem. Se tem sangue, se tem pulso, se tem resíduo de alguma coisa, de alguma manipulação, qual é que seja. Se tem alguma evidência de até mesmo crepitação na região posterior desse paciente, que está tendo ali eventualmente ar na cavidade, gânglios, massa palpável. Isso faz parte do exame físico do doente. Então, não esqueçam nunca disso. O acesso à pelve é feito através do toque retal vaginal, obviamente, preservando toda a integridade e o direito à informação que os doentes têm. Respeitem a autonomia do paciente no momento de fazer um exame delicado. Então, sempre com alguém do lado para poder fazer essa abordagem.
lembrar que esse perfil de paciente, principalmente idoso e imunodeprimido, são pacientes que podem ter uma apresentação atípica e associação até com algumas doenças pré-existentes. Nesse sentido, nós temos alguns doentes de alto risco, que aí a gente precisa começar a entrar naqueles 30% que eventualmente a gente não faz diagnóstico, que são as grávidas, os grandes obesos, porque o pânico adiposo dificulta a percepção médica da mão, principalmente da contratura muscular ou da defesa nesse sentido, é muito importante. O paciente idoso, que às vezes ele não consegue se manifestar, ou tem algum déficit de atenção, ou até mesmo déficit cognitivo para alguma doença associada. Os pacientes imunodeprimidos, que podem ter alguma relação com alguma vasculite, ou uma neurite, ou até mesmo com doenças virais associadas nesse contexto. Principalmente nesse contexto de mandar embora para casa um doente que chega no pronto-socorro, eu estou cansado, são 2 horas da manhã, né? Esse cara está chato, está aqui com diarreia, toma um Bactrim, mais um Buscopan e vaza. Você não está resolvendo o problema de ninguém, você está criando um problema para você e para o paciente, porque se isso não for, ele vai voltar e você vai ser incriminado eticamente pelo que você fez. E se ele voltar com isso, você pode estar fazendo uma condição crítica de ameaçar a vida dele. Então, diagnóstico presuntivo de gastroenterocolite agudo em paciente acima de 45 anos, pé no freio, pensa 60 vezes, pensa mais 60 vezes antes de fazer isso. É importante. Tá? Pacientes com leucostura discreta, 13 mil leucócitos, é extraordinário. Vamos tomar aí uma quinolona, porque eu aprendi que o Cipro é um remédio bacana, e eu vou dar esse remédio, eu vou passar e vou tratar a senhora, e a doente com dor abdominal, que é muito comum em mulher isso acontecer. E aí você faz uma situação dessa, na verdade você manda para casa, não manda voltar, não tem comunicação, não tem informação, isso é importante na relação médico-paciente. Nesse sentido, é muito importante que nós saibamos disso, que é importante que a leucostase discreta não é causa de dor abdominal na sua imensa maioria das vezes. Paciente com refratariedade ao tratamento inicial, chegou no pronto-socorro, foi tratado, foi medicado, não melhorou. Foi para casa, ou ficou no pronto-socorro, tomou mais remédio, não melhorou. Ou foi para casa e voltou algumas vezes, que é aquele paciente que volta à unidade com a mesma queixa. Abre o olho com esse doente. Puta, aquele cara chato de novo, aquele cara enjoado demais, não sei o quê. Aquele cara é um ser humano que está pedindo a sua ajuda como médico. Ele pode estar até dissimulando, porque a dor tem esse componente que é muito mais emocional e que nós temos que abstrair. Não tirem conclusões precipitadas em nada na vida dos senhores, muito menos em avaliação de abdômen agudo. E esse paciente também, que está lá há mais de 4, 6 horas na unidade de pronto atendimento, jogado no canto, todo mundo correndo, tomando café, comendo pizza, fumando, sei lá o quê, hoje ninguém fuma, mas tocando a vida direitinho, esquecendo desse doente que está ali. Então, disciplina em pronto-socorro é a essência, como tudo na vida, em especial no pronto-socorro, para se fazer diagnóstico e para tratar bem a comunidade, que é a nossa obrigação como médicos. Lembrar que 30% dos casos a gente não consegue chegar ao diagnóstico, como eu disse para vocês, mas 70% a gente consegue, como disse aqui que a gente acabou de falar. Porém, esses doentes, pelo amor de Deus, não vão dar possível diagnóstico. Vamos orientar esse doente que ele precisa ter, pode ser um quadro que está evoluindo, e a necessidade de retorno ao pronto-socorro. É muito importante que a gente saiba fazer isso e com muita qualidade nessa avaliação. E aí, nesses doentes, sim. Existem os exames complementares, que são complementares. Eles complementam o meu exame físico. Eles não passam na frente do meu exame físico e da minha anamnese. Eles complementam essa condição. Por quê? Não adianta a gente pedir essa situação de exame complementar, porque se eu não sei o que eu estou procurando, eu não vou saber o que eu estou interpretando. Isso aqui é um princípio básico. Vários livros de propedêutica têm isso na capa de Claude Bernard, que é um princípio muito importante. Você está pedindo cálcio, ureia hidrogenada da porção anterior, do rim esquerdo, para, você tem que examinar e saber o que você precisa, para complementar a sua história clínica, eu estou confuso, alguma coisa, eu preciso complementar. E a essência de tudo isso, como eu já falei para vocês, é isso, o diagnóstico da dor é ouvir, observar e localizar. Então, a complementação é depois disso aqui, não vem antes, né? Chegar, tá comendo, pensa, pede lá uma rotina de abdômen agudo. Pelo amor de Santo Cristo, não tem rotina de abdômen agudo. A rotina de abdômen agudo é um médico com boa vontade do lado do paciente, com a mão no paciente acolhendo e tirando a sua história clínica. Essa é a rotina. Daí para frente é complementação. Entendam isso, pelo amor de Deus. Isso onera o sistema, onera o paciente e não te traz nenhum benefício, às vezes até complica a sua vida, porque vem coisas ali que está, nossa, achou lá um sei lá o quê, que não tem nada a ver com a história.
que às vezes fixa nisso. Então, não tem rotina. Usem o cérebro, raciocinem para isso. E não é o objetivo nosso, eu não tô, a ideia aqui é fazer uma evolução muito ampla nesse sentido do que vem a ser a percepção do exame físico dos pacientes, tem entendimento de que para exame físico, nada substitui. Então, complementa, é importante isso. E para dar uma ênfase final, a gente precisa mostrar para vocês a classificação sindrômica, que é nada mais, nada menos do que, lembra dos nossos receptores? Peritônio, mesentério, mucosa e muscular da mucosa. Cada nosso receptor desse pode ter um agente causador do seu estímulo. Esse agente ele pode ser inflamatório, um órgão inflamou. E o que está dando a dor? A inflamação da serosa. Olha só, a inflamação da mucosa, uma úlcera. Uma inflamação da serosa, uma apendicite. Uma inflamação da serosa, uma colestite. Uma inflamação da serosa, uma pancreatite. O peritônio parietal está inflamado nessa história. Uma perfuração, algo perfurou. Quem perfurou? Uma úlcera, um corpo estranho. E aí a dor, o nosso receptor está onde? Muscular da mucosa, porque a úlcera foi penetrada, foi perfurada. O mesentério, porque ele está irritado por conta eventualmente de um corpo estranho desse líquido, ou até mesmo por conta, essencialmente, dessa história toda, do líquido que cai na cavidade e irrita o peritônio parietal. Obstrutivo, algo obstruiu. O quê? Um tumor, uma torção, uma hérnia interna, uma hérnia inguinal, alguma coisa que deu esse perfil desse jeito. Tá. E aí, o que, que dói? Superfície peritoneal e mesentério, porque torceu o mesentério. Eu não erro. Se eu tiver com aquela história clínica ali, eu posso errar até o meu diagnóstico sindrômico, mas eu não erro com o abdômen agudo nessa história que o órgão comprometido pode ser tal e que nesse contexto eu posso encaixar aqui. Vascular. Paciente com história clínica, paciente mais idoso, a causa mais comum são as doenças vasculares venosas não oclusivas, principalmente em terapia intensiva em paciente idoso, internado há muito tempo na terapia intensiva, começa a distender e ter uma dor abdominal mal característica. Vamos pensar, é só raciocinar. E o hemorrágico, obviamente, e sangue na cavidade, né? Essa classificação é questionável, mas poderia, que é importante, porque temos aqui os quadros de pré-estubário que pode sangrar na cavidade, ou tumores que podem fazer sangramento, como o giche, né? Que são os tumores estromais do trato digestivo, os tumores subepiteliais, que podem fazer sangramento na cavidade peritoneal e dá dor por irritação peritoneal. Então, por fim, é muito importante, resumindo, que a observação clínica, nós precisamos ter um responsável, um médico responsável. Quem tem muito médico não tem ninguém. Então, é um médico responsável, não é o prócto, o radiologista, o pneu, nada. É um cara com boa vontade do lado do doente. Reavaliação constante, não é um filme, não é um começo, meio e fim, reavalia, interna, põe a mão, conversa, passa a confiança do paciente, entenda, eu vou repetir isso 300 mil vezes, queiram ser o médico que vocês querem para sua família, é isso que vocês vão passar. Então, informe o paciente, comunique o colega de plantão, escreva no prontuário e lembra, isso tem um começo, meio e fim e por fim, lembrar que a ausência de evidência não é evidência da ausência. Então, o fato que naquele momento o doente não tem nenhuma evidência de uma inflamação, mas tem a dor, não quer dizer que no futuro, que essa evidência que você não está vendo, ela não vai ter nada. Então, a ausência da evidência não é evidência da ausência. Então, observa. Resumindo, é exatamente isso. Com isso, eu queria agradecer a todos vocês por estarem presentes no ECAM, e mandar um forte abraço à comissão organizadora e parabéns mais uma vez pela essa condição muito importante que vocês fazem de benefício para a sociedade. Muito obrigado a todos vocês. Forte abraço. Muito obrigada, doutor Leonardo. Nós queríamos muito agradecer ao senhor por ter aceitado o nosso convite. Espero que o senhor sempre aceite nossos convites, porque é sempre um prazer tê-lo aqui. E é isso, muito obrigada.